Ben jur Ben, Nir. ben Nir. Alô E aí E aí camaradas E aí meus camaradas Tudo certo Ou como diriam os russos Tovares Tudo bem ou tudo é o é camarada, né? Hum. Tudo... Cara, eu não tô ouvindo nada. Tudo bem? Vai, tudo bem? Vamos começar do nosso jeito típico de sempre? Tudo bem? <laughs> you, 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 you. Tudo bem, you, tudo you, bem? You, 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 you. É, em time que tá se vencendo. You, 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 you. Isso, em time que tá vencendo you, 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 you. a gente. You, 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 you. <laughs> em time <laughs> que tá vencendo a gente não mexe. Cara. Aí, cara, não tá esperando nada mesmo? Não sei, cara. Você não sabe ou você não tá escutando nada? <laughs> tá tudo bem, você tá parecendo um maquinista, né, cara? Daqueles, <laughs> daquelas séries de. Lazy Town, tá ligado? Cara, na verdade, eu tô parecendo... É... <laughs> cara, eu tô parecendo... Posso falar o é... que eu tô parecendo? Sei, a gente tá vivendo num é, estado de sítio hoje em dia? Não, não sei. É... nessas palavras, porque, né? Que? Enfim. Cara, dizer tudo isso no ar, é... cara, tem que ficar falando coisas óbvias no ar o tempo todo. Porque esse é o Benhur Pix Show, cara. O, o show. Nem vou falar, do <laughs> Nem é, vou falar então. Nem Esse cara. é o Benhur Pix Show. Eu sou o Yuri Moraes. É mesmo? Esse é o Bento Ribeiro. Cara. E esse é o Benhur Podcast. O podcast que, que. Que. Que é uma. Não parece uma maldição isso, cara? É. Não, não uma maldição, mas um, a, a gente sempre é. tem que falar. Oi, meu nome é Yuri Moraes e o meu é Bento Ribeiro. É. Oi, meu nome é Yuri Moraes. Se contar quantas vezes isso aconteceu, oi, meu nome é Yuri Moraes. Oi, meu nome é Bento Ribeiro. Meu nome é Yuri Moraes. Eu meu é Bento Ribeiro. caralho. É tipo, porra, uma parada insana, entendeu? Cara, eu gostei desse bigode em você. Eu cara. só lamento essa pessoa. Eu acho que você deveria adotar um bigode desse, assim, cara. Que começa aqui, assim, ó. Sabe o que, é que eu não, eu não confio é. nessa galera que tem é. aquele estilo de bigode que eles enrolam aqui, parecendo hum, aquele hum. dick vigarista? E aí, é isso é maneiro hoje em dia. Parecer o Viga... visual dick vigarista de bigode é maneiro. O, cara. o Tony tinha esse bigode aí, cara. Tinha mesmo? Eu, eu tinha esse que enrolava, assim. Eu tava chutando, mas eu imaginei que sim, porque o Tony teve tantos estilos, cara. Só esse ano, quantos estilos o Tony teve? Pô, é mesmo, o Tony foi o que mais é, mudou de estilo. É, Qual que é seu é Tony favorito, cara? Cara, eu gosto. Ele... Do... Tony Skinhead um Tony... era maneiro. <laughs> é. Tony Skinhead era uma boa. Tinha um Tony Wolverine, mais pro Wolverine também, uma época. Não sei se tu lembra, tinha umas Lembro, Pô, com, mais. como esquecer, cara? Tinha um mais pra. Tinham que tinha barba e o cabelo mais curto, assim, também, uma barba mais uhum. cheia. Eu gostava dessa história. Era aí. também. É. Eu gostava é... dessa. Tony eu... metalúrgico também, também foi um grande também. grande momento aí do programa. Isso. E aí, tá animado pro, pro Natal, porra? Tô, porra, sábado, né? Tu tá mais forte, é a impressão tô... minha. Você acha que eu tô mais forte? Tô cara, achando tô, agora que tu tá mais forte, não viu? Não tô não, cara. Tá, tá parecendo... Então tá contraindo o braço. Não tô agora não, contrai fica... Daí fica... Ó! Oh! Mas é, não tô. Tá, tá meio. Parabéns, hein? Obrigado, cara. Vindo Pô, do, tô... do homem mais forte não, do Instagram. Eu não, eu mais forte. Mas eu tô é... pra me tornar, porque minha é... amiga, minha amiga Fabiana, me ofereceu Fabi, ela... Fabi, né? Procente... <laughs> Não, mas ela me ofereceu, eu conheço ela faz anos já. Ela me ofereceu é. e ela, ela é, compete em mísio, não, é. fisiculturismo, não sei se é mísio, fisiculturismo, é. não sei é. o que é direito. Mas aí, e ela encabeça esses tratamentos, né, uns desses. E um que ela falou para eu fazer, que é esse que você gruda esses eletrodos, se ele chama mira, né, mira. Uh -huh. Eu falei, mira? É o eu... mirra? né, na época, valor Não foi aquilo negócio... que os três magos deram. Não, um dos três, né? Um dos três, exato. O que mais que eles deram ali é. de não mas É, Mas mesmo assim, eu... aí sexto? ela começou, é, será é. Aí começou a pesquisar e tal. É, o que, que é mesmo? Mas o que, que era? Que... Mirra. Puta, né? Eu falei, pô, esses reis magos roubaram meu plano de trabalho aí. É, não. Mas... Mas ela introduziu isso no Brasil? É, tanto que ela ficou falando, é mirra, é Mira, eu falei, caramba, vocês. Não é? eu falei, eu ouvindo a conversa, eu falei, cara, essas pessoas estão comprando aquele negócio dos <laughs> Três Magos. Esse negócio não era um tempero ou uma coisa. Eu falei, mirra, não é aquele negócio. O que, que, que... é mirra, aliás. Eu não Sim, sei. mas a, a, aí o eu descobri. É, é uma parada para embalsamento de cadáver. Ah. Então eles deram isso já prevendo a ressurreição. Ou eu, de Cristo. Mas ou... é para isso? Só que serve? Só é, para cadáver? Pra, o que eu li foi isso. E, e que é. Qual que foi o terceiro presente? Ouro e ah, incenso eu acho chupando, Incense, né? sim cara eu mandava esses dois embora eu falava cara um cara traz ouro e você traz incenso e o outro traz uma parada para cadáver acorda né galera <risos> <risos> só um só um tentou de verdade é, né cara teria que fazer alguma coisa sobre isso no nosso show de Natal aí né cara hum. é. Ué bem tem a ver né é, Mas o show de Natal é o que mesmo? É o mesmo que o, você... o stand-up, que o show presencial ou é uma parada. Ou é outra coisa? Cara, eu pensei <laughs> nos ensaios, você não tá indo nos ensaios. Não, não eu tô falando, tô falando real. Se você não for nos ensaios, você não vai no show. Cara, você tá brincando que você não vai no show? Eu falei, já tá tudo encarregado, cara. Se você não, você não for no ensaio, não vai, não vai ter Bento Ribeiro no show, cara. Cara, ninguém vai poder me tirar desse show. Nem você vai conseguir. Sim. Nem é. Tony, que eu é. sei que é um dos que quer me ver fora do show. Uma que não aparece aqui direito, mas... Jéssica, acho que ficaria bem <laughs> feliz se eu não aparecesse. É, cara, a gente aqui sete da manhã pra, pra ensaiar e você fala Ah, não, não posso, eu tô, tô dormindo nessa hora. Pô, é, mas mano, a galera tá para aqui. De, para de inventar baseado certo. em coisas que parecem plausíveis, bem, é, não, Aliás... Aliás, é pior não, ó, isso. Ó, ó, vamos, é vamos... quando uma pessoa ah. mente com um negócio que é, tá, tá realmente... De acordo com o que a pessoa, mais ou menos, todo mundo acha que ela faria. Então, não parece uma mentira. Conhece... Conhecemos, que é pior... A gente sabe quem que é o mentiroso <laughs> Esse desse podcast ó é tipo de mentira. Vamos, eu vou fazer nossos recados aqui ah. e aí a gente começa o programa e a gente vai, vai entrar nos tópicos. que tem... a gente tinha recado. Cara, agora a, a gente tem a um cartão, ó, que, eu que a Jéssica fez pra gente não esquecer os bagulhos que a gente tem que falar, tá ligado? Recados, ó. Ah. Ó, Não, tudo bem. Posso falar? Falou Faustão agora. Ah, ela <laughs> falou que na próxima vez vai ter um login do Ben U aqui, ó. Show. Pô, irado, ó. Canecas, última semana. Faz aí ó, o mexendo da Canecas, última semana. Porra, cara. e aí, galera? Olha... <risos> <risos> Eu vou te falar quantos é... É isso que acontece quando você deixa uma coisa para última hora, entendeu? É. Aí você vai deixando, vai falando, ah, porque vai ser infinito. E algumas coisas realmente são, uh -huh. mas provavelmente são as piores. Tudo que é limitado e edição limitada é melhor do que coisas que não são é. limitadas um ou quadro. edições é. limitadas. Porque o que, que acontece? Qual é a, <laughs> a desvalorização que acontece? Quando tem muito, óbvio que. É. Todo mundo pode ter, mas agora é, quando tem pouco se torna um você item pode de comprar colecionador, isso E exatamente. vender como NFT depois, cara. Não sei nem se dá pra fazer isso. Acho que não deve. Ah, dar eu nem sei o que, que é isso. É. Mas é. Olha aqui, tá acabando, essa é a última semana. E olha só o que, que tá dizendo aqui na caneca. Não seja um animal. Pega uma caneca. Nem rima, mas era uma coisa que eu parece que eu disse aqui e todo mundo, né? Uma... <laughs> Fica igual um. <laughs> Acho que algumas pessoas assistem assim, vamos ver, tá. cara. Um milímetro por um milímetro. Aí eu falo. No... Olha o que ele falou! Ide sprint! Ué. Olha. Aí tá isso aqui. Na verdade, assim, você parava pra pensar um pouquinho, fui eu que falei isso. Porque você tava tomando Exato. a jar. Aí, ó. E daí eu falei, cara, não seja um animal. Pega uma caneca. Exato. Mas assim, é isso. Até sexta-feira a gente vai estar tá vendendo. O link tá aqui do lado, o Tony vai colocar. Também, pra, é, a gente vai ter nosso, nosso serviço de assinatura bem UX. Putz, olha, aconteceu. Vocês pediram. Porra, e a foi gente difícil atendeu, fazer essa porra, né? Porque vocês pediram. É. Quando o nosso, nosso público pede. Aham. Uhum. Não, eu tô procurando outra opção, mas não tem. É. A única é atender não, o a vocês, pessoal, entendeu? O pessoal acha que a gente tá fazendo só pra ganhar dinheiro, mas porra, a gente... lógico que a gente quer ganhar dinheiro com isso, é. né? Mas assim, a gente ficou um tempão pra fazer essa porra aí, é. pra fazer direito. E se você quer ganhar um descontaço já desde o início, porque não vai ter desconto depois também. Tudo pra gente é meio limitado, assim, só pra tirar essa onda, tá ligado? É? É, o Tony também colocou o link aqui. Tem um grupo do Telegram que a gente vai passar todas as informações por lá, pra quem quiser ah. ser os primeiros, bem Rex aí. A história do Ben Rex. É, então, acho que a gente não gosta de dinheiro, não. Não tem porco, apesar de eu estar vestindo vermelho, não tem nem um porco comunista. <risos> Entendeu? <risos> tá bom. Qual que é a outra coisa? Show de Natal, que a gente já falou aqui. Porra! Estamos vendendo nossos, como que chama? Ingressos digitais. Ué, vocês são os melhores. <laughs> Tirando os presenciais, que seria o melhor. <laughs> e é assim, que vai acabar, galera. Eu tô avisando agora. Todo mundo vai deixar pra comprar na sexta-feira, porque vai falar, pô, será que no sábado eu vou conseguir aquela xaninha, ah. aquele peruzinho que eu quero? O que? É, o que acontece no sábado à é noite, né, Bento? E daí a pessoa vai ficar, pô, será que eu confirmei ou não? E daí vai deixar de última hora? Não vai rolar. O que você está falando, velho? Você a... consegue um chaninha e um pezinho. A galera no sábado à noite está Juro, sempre... Eu não sei é. se eu pensei que tinha, mas isso é. <risos> Imaginado <risos> se você tinha falado não, isso. Não, não falei nada, cara. A galera falei quer. O, que é. o seu ponto é que a galera que quer não, conseguir. Não, assim, é, sábado à noite. Um sexozinho. É isso? Sábado à noite, a galera está louca atrás de transar Sexo. dentro de uma vagina hum. ou dentro do que é. Foi mais conveniente para o que você gostar. Tá é, e a pessoa fica assim: Pô, será que sábado vai rolar isso? Então eu vou deixar, vou segurar para comprar um ingresso só em cima da hora, né? Vai que, eu, vai que eu tô com minha chaninha ou com meu pênis ali. Então. Legal. Eu, cara, já tirei isso da é. minha cabeça. Para mim, sexta, sábado, domingo, a mentalidade é. do vencedor é essa: não existe sexta. Não existe sábado e não existe domingo. Todo dia é igual. É assim que eu penso. Só mais um dia. Todo dia. chama o pênis. Cara, não, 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 não. É Todo isso. dia não trabalho, é, foco, é, dedicação. É, foco, é. dedicação. Não sei se você percebeu, a gente está com umas fantasias aqui hoje. É. Super Mario, Luigi. Isso. Camarada Super Mario, né? É, isso tudo graças ao nosso novo patrocinador, Abra Cadabra Fantasias. Show. Tem o Instagram deles, abracadabraoficial com K. E tem um cupom de 10% para quem usar o o Benhur. Isso. 10% de desconto em qualquer fantasia lá na loja, Putz, entra lá. Para você que vai fazer aquela festa é. hein? regada aí a narcóticos, ah, de Natal, vocês sabem, né? Aquelas clandestinas, né? Na é festinha de <laughs> é. criança, não. Tá bom. Mas sério, a vou... Abracadabra aqui, ó. Maior loja de fantasias do Brasil, cara. Abracadabra oficial, tem o site deles abracadabra.com.br, tem fantasia do que você quiser. Pra você, pô, buscar o que você. Às vezes você usa no sábado é, à noite, é. às vezes você usa numa festa. Vai no show do ben Hur, cara. Eu uma fantasia. Usar, porque é. De Natal? Por que não? Eu ia usar na festa da GK, né? É? Chamaram Sim. você? Não. Você iria? Hã? Você iria? Claro! Porra, eu ia louprar. Imagina. Eu nem sei o que, que é esse, cara, até agora. O que aconteceu? Hã? O que, que aconteceu? Putz, eu sei, assim, que tudo que é típico que acontece isso. numa festa. Você tem um vídeo disso? Claro! É tipo um reality show? Pô, as pessoas, porra, só. Pã. Tudo que elas fazem numa festa, cara. Vamos fazer isso aqui do Benhur? Uma festa do Benhur? É, porra, filmado. Esse seria um dos meus muitos sonhos, que eu nunca vou me esforçar nada pra que ele aconteça. <laughs> mas que se acontecer, eu vou ficar mas tudo muito filmado. Perfeito. A gente deixa ligado aí, microfone em todo mundo. Mas, calma aí, nesse quadrado aqui? Não, não sei. A gente pode fazer num lugar maior. <laughs> se você <laughs> tem uma, uma, uma casa de shows aí não, cheia não, de não, microfone, cara. você quer fazer essa live aí, vamos fazer. A gente pode fazer num lugar maior, não. A única opção é se for num lugar maior. Ah, aqui... Eu tô fazer uma festa aqui, cara. Ah, aqui é maneiro, pô. Ah, não, é maneiro pra gente gravar, mas não pra fazer uma festa, Porra, né, cara? Mas chama só 20 pessoas, cara. Mesmo assim, né? 30. Cara, vou te falar assim: o ar-condicionado funciona, mas cenário imprevisi de imprevisibilidade 1 ah. tá calor e o ar-condicionado pifa. Hum. 20 pessoas presas aqui? Eu não quero isso pra minha vida. É, é, antes do bugger chegar, vamos fazer esse monólogo aí? Ah, cara. Você não quer fazer? Não, vamos fazer, vai. Não, todo dia, né? Ué, é um o... é. pique show. Eu sou pau pra toda hora. O pessoal, es pessoal hora. espera por esse momento. Cara. Será? Aliás, você tá, tá afinando esse monólogo do Natal aí? Porque no não, Natal. eu não pensei nada. O que você é. falou que era do Belo mesmo? Você fez uma piada boa lembro, pro, pro Edgar Augustinho, mas quando ele tava isso. no carro. Não lembro. Natal é Belo. Natal é Belo e é. Por isso Graciane que é. Barbosa? É, alguma coisa com a, Transar com a Graciane Barbosa? Não lembro. Não cara, importa, não cara. Mesmo. Não importa. Não lembro. Mas é... tu, tem, tu tem temática aí legal? Eu não quero coisa baixa astral, é, não. O Tony hein? que manda, não, incêndio, sou eu, cara. não sou eu. incêndio Não sou eu. mata cinco. E, Tony. É, e, ultima, escuta, e, Tony. e vítima diz: Eu queria ter Tony morrido também. Oh. Vai aí, Bento, porra. <laughs> Tony, você, sem baixo astral, você escutou? Escutei. Oh, e selecionei as melhores de hoje. Tá bom, então vamos lá. Qual que é a primeira? Vamos lá para a primeira. É. Vai, vamos é, lá, hein? Exatamente tu, tu, Um segundo. Muita bagunça tu, tu, tu. na farofa da GK. Aí, ó. O primeiro é muita bagunça na farofa da GK. Quem diria que essa ia estar aqui, né? na farofa da GK. Como é que é, né? não vai falar essa? Aí já é isso era uma. Era um Ah, Caralho! Eu tava esperando o complemento, é. Mas como é que é o tópico? Farofa da GQ. Só isso? Tem Muita bagunça. Teve muita bagunça. Teve muita bagunça na farofa da GQ. Isso é porque vocês não viram a feijoada, rapaz. Hein? Quando eu consigo escutar o Tony rindo com o microfone desligado é porque funcionou, cara. Ufa, Qual que Qual é a próxima? GK, a próxima é. Trailer eu, do Superman e aí, Ah, mas como é, como é? Você vai continuar? Por que, que eu tô vivo ainda, né? Quando eu escuto isso, cara? Muita bagunça na farofa da GQ. Eu pergunto. Eu falo assim: eu já tô preparado, Deus. Deus, eu já tô preparado para você. Se esse é o momento. Pode tirar minha vida agora. Já, já transei muito. eu Já vi praticamente tudo que um homem pode querer. Menos é muita riqueza e orgulho pessoal. Mas o resto eu já vi de tudo. Então eu tô preparado. Não quero mais ouvir coisas como farofa da GK. Tem muita bagunça. Então se o mundo virou isso, pode me levar. Vai. Próximo, Tony. Fala aí. A próxima é: trailer do Superman Luiz explora a crise do casal na segunda temporada. Olha lá, trailer do Superman Luiz explora cri crise do casal na segunda temporada. É, porra, vou te falar. Crise do casal? É. É. Caramba, primeiro. Primeiro, um filho bi bissexual, agora isso, disseram todos os bolsonaristas. <laughs> ah, porque eles odeiam esse tipo de coisa. Tomara que venda mais, então. Muitos heróis beijem uns nas bocas dos, dos outros. Isso não é para ser progressista, não. É porque eu só quero ver. Aliás, eu não beijo, tanto faz. Eu não sei nem porque eu falei isso, na verdade. Beija, não beija, tanto faz, né? Vou dizer, o mundo do heroísmo é isso, galera. Vamos falar sério por um segundo, representatividade, não é mesmo? Um Os mais, mais diversos grupos vi. estão circulando por aí. Grupos até que já deixaram de ser minorias faz muito tempo, né, mesmo? E representam, talvez, a maioria em questão de representatividade, como eu disse. Valeu, Felipe Neto! <laughs> Tamo junto! <laughs> É, é, isso aí, Porra. é isso aí. E qual era o tópico mesmo? Esque, que não queria, se esqueça aí. de ir no show do irmão do Felipe Neto, hein, cara, isso, que agora tá... tá maneiro, né? É, eu achei que isso era eu. Lembra essa, essa roupa as aqui. fotos que você me mostrou do irmão do Felipe Neto, cara? Acho Felipe, Fala, Neto abrir. Cover, Felipe, Felipe Neto cover, é isso aí, cara. Pra você aí... Não, que... Lucas Neto cover. A Lucas Neto cover, o maior é, movie maker do Brasil vivo. Mais trapalhões, mais qualquer um. Você gostou da foto é. dos cover do, do Lucas Neto, cara? Oh, demais, cara. Se você acha que você tá na merda, olha, procura <laughs> isso na internet. Qualquer uma dessas fotos, você vai falar. Pelo menos isso não aconteceu comigo. Pelo menos isso. E ali vai estar. Tá, Lucas Neto cover. Talvez. É Tem uma que é muito boa, que é um cara que é. Mais, uh, estranha e desprezível. E bizarra pra, de emprego. Até traficante seria mais nobre. Alguém que vê um cara nessa profissão pergunta: Mas Você pensou em ser traficante antes disso? E o cara: Não, eu fui direto para isso. Porque <laughs> eu falei assim, cara: Se tem uma coisa que eu gosto é passar o resto querendo. da minha vida imitando o Lucas Neto, como ele fazendo um personagem de 40 anos que convive com várias criancinhas em busca de tesouros e tal. Eu escolho isso porque <laughs> eu gosto, cara. Isso, isso me faz me sentir é, bem. É por Deus. isso que eu esco escolho. Você cover desse cara, Lucas Neto, fazendo isso, entendeu? É. E é isso, cara. Qualquer, basicamente qualquer qualquer profissão seria menos desprezível que essa. Mas é isso. Valeu, galera. Vamos mais, ao, mais última aí, <laughs> Opa, Tony. Opa. A última. É. Apresentador de podcast. Ah. Beija apresentadora de podcast. Iiii... Apresentador de podcast. Abre... Beija apresentadora de podcast, hein? Tss. Bento Parece Ribeiro. Que o esquentou, né? Beijou o Amy White para deixar o Brasil satisfeito. É. é o típico, né? Típico das celebridades brasileiras, né? Vamos é, fazer alguma coisa de choque né? para atrair algum tipo de. Atenção midiática, ou vamos dar aí declarações ultradireitistas, ou ultraesquerdistas, ou simplesmente imbeciloides mesmo, só para como é que é? Causar alguma reverberação no que eu considero o meu mundo de celebridade pessoal, e ui, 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 tudo gira ao meu redor. Vamos criar algum conflito idiota aí? Pra ver se alguém lembra de quem eu sou, não é mesmo? <laughs> aí é, parece que esse, quem é esse cara mesmo? Ah, fui eu, né? <laughs> é, é isso aí, galera. Eu faço parte do sistema, eu faço parte, eu funciono dentro do sistema, não a parte dele. Eu me enquadro nele, hum. eu é, existo nele, eu me adapto junto a ele, eu simplesmente é, transformo ele no que eu gostaria que ele. Me transformasse subsequentemente num futuro é, muito presente, em termos de que ele será decorrente das minhas ações hoje. Eu acho que eu não tenho mais nada a dizer além de roda essa vinheta, doutor. O queiro da internet, cara, conhecido aí como o beijoqueirão, agora, cara. É né? E aí? Eu achei que, é, é. que era uma parada especial, mas aí no caminho pra cá você simplesmente jogou a bomba é. de 50 megatons de puro. É desilusão na minha cabeça dizendo que ela beija todos que Você ficou com ciúmes, cara? Não, mas porra. Eu achei que era um momento tipo não, mas ela, fora não beija, do ela não beija todo mundo. Eu achei que eu... rolou alguma conexão e aí. Pessoalmente, tipo, eu... eu só vi ela beijando duas mulheres no programa. Aí, Jéssica, Jéssica, yes, opa Jéss, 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 essa, yes, yes, essa yes, é mulher, yes, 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 mulher yes, guerreira, yes, mulher yes, de fibra, yes, yes. mulher brasileira yes, acima yes, yes, de yes. tudo. Mulher brasileira. Yes. A força yes. da mulher brasileira. Yes. Oh, Essa é a força I'm da, da for, mulher cara. guerreira. <laughs> né? Aqui, ó. Booger is in the house. Oh, my booger. Booger, booger, booger. Oh, La... my burger, nosso patrocinador oh, oh, oh. do episódio de hoje é o Burger, o primeiro Smash Burger do Brasil. Aqui, ó, tem aqui eu tenho algumas coisas. que Eu digo Jess... primeiro, para mim é o primeiro e único. Oh. Tá? Se existe outro, não quero nem saber da A existência. Jess fez um cartãozinho aqui para lembrar de umas coisas que ó. O Instagram deles é Burger com dois L's. Tem aqui ó, com duas letras L. Opa. Burger Guarulhos era o Burger Guarulhos? Abriu um Burger Guarulhos, aí, Guarulhos, uma noja, nova loja. E fala aí do Burger Guarulhos Finalmente, que eu vou pegar minha faca para abrir ali. Para você, que é o nosso fã que está agora em Guarulhos, se perguntando quando, quando meu Deus, vai abrir um Burger aqui na minha área? O seu sonho foi realizado. Basta você digitar na famosa internet, né? Nas redes sociais você vai achar Guarulhos Burger. E você vai pedir na sua área o melhor cheeseburger e outros burgers variados que eu não vou lembrar todos de cabeça agora que existem lá, mas todos saborosíssimos que existem lá. E lembrando que se você dizer nas redes associadas, apenas nas escolhidas, é um sorteio na sua área, você diz, Bento Ribeiro, só diz, diz. Joga esse nome, faz o seu pedido e joga no final, Bento Ribeiro. E aí a surpresa, a magia vai acontecer, é um desconto, é um prêmio, é o quê? Pessoal, não vai acontecer nada se você falar Bento Ribeiro, eu já eu tenho, se, tenho que sempre falar isso aqui, porque é uma promoção real que ele tá, é. mas eu preciso falar que também eles lançaram um, um lanche novo, que a gente já comeu aqui, inclusive, é. o Chicken Hot Honey, lembra que vem com mel? Estranho que pra mim não tem batata, né? Você quer comer a minha batata? Porque Mas você... por que, que não tem a minha? Porque você pediu pra Jéssica pra não ter batata. Ah, peguei você. Ah. Porque eu tô... Tô querendo comer menos Come a minha. minha. Mas eu vou com pegar minha um minha. pouco da tua, obrigado. Hum. Você lembra do Chicken Hot Honey, que é o sanduíche deles de frango com mel? É o meu? Não. Ah. O seu hoje é o, é o Lambert okay. oh, Jack. De bacon. De é. bacon? Porra, aí sim você falou a minha língua, hein? É. Bacon, porra. salada com bacon. Não, não, acho que não tem salada na verdade, não, é, se eu não é, me engano. É. Vamos descobrir já já. Imagina, Mas porra, né? muito obrigado, porra, Burger. Obrigado, Mais é. uma semana de vitória é. aí no Pix Show. Lembra quando, sabe, daqueles jogos hum. de videogame, aqueles filmes que você tem que jogar o videogame para ter um entendimento total da história, ver o filme e jogar o videogame. Hum. Nosso programa funciona assim: se você curtir ele por inteiro, você tem que assistir ou ouvir comendo burger. Aí. Isso vai completar o ciclo da experiência completa do que é o bem entendeu? É. E eu não falaria isso de qualquer I, patrocinador I, que botasse dinheiro aqui não. Inclusive, tá? muita gente está mandando foto comendo burger durante o bem ou porque foi influenciado? Ah, tá é? ou porque é, você tirou até uns prints, lembra? Ah é. Gente comendo burger, é, tirei. Alguém é? falou ah é isso, juro, alguém tava. É... Tô pedindo é por sua influência. E eu falei, caramba, eu consegui, cara. Eu sou um influencer. <laughs> eu sou um influencer. Eu influencei, mas influenciei numa coisa boa, uhum. né? Uhum. Que é isso. Aí eu falei, porra, eu venci a vida, cara. A profissão é que isso. todo mundo quer ir. O meu é de bacon. Você acertou, amigão. Cada vez a gente se conhece melhor, hein? Se a gente participar daquele quiz de relacionamento, hein? Qual é a comida preferida Falando do nisso, vai ter um quiz inédito aqui no programa de hoje que eu preparei. Vamos. Verdade. Vocês oh, suas surpresas, hein? O pessoal que tem curiosidade para saber qual que é o. Como que é o nome? MTBI do Bento. Mas tá, a gente vai fazer ao vivo aqui. O que, que é isso? MTBI. Teste de personalidade aí. MTBI? Ah. O que, que é esse teste, cara? A gente vai fazer Não. e o, o Tony vai mostrar o resultado na tô hora. Tô fora, tô fora. Mas vamos voltar pro assunto do, do grande beijoqueiro aí, que abalou as redes aí. Como que tá? relacionamento aí, cara? Relacionamento não é inexistente até o momento. Cara. Será? Bem, pode, pode ser sincero. Sempre foi sincero nesse podcast aí. Eu tô sendo sincero agora. Né? É, a gente não saiu ainda. Como é que pode existir um relacionamento? Só foi uma coisa pra porque rolar, é assim, cara. porque é... né? você ficou... Não, mas. Coagindo. Claro. Eu fiquei é coagindo? É, é. Me senti um pouco. Cara, coa você... Coagido. Ó, coagido. Aconteceu uma coisa que eu não gosto, gosto muito. Muito atraente. Gosto... Claro que eu adorei o beijo. Uh -huh. Beijaria novamente, óbvio. Linda, a Amy. Mas. Você. Me Ó, coagiu. Aconteceu. Mas no, mas no final das contas o bem. É, então mas obrigado. aconteceu uma mas coisa. Mas me senti coagido. Aconteceu uma coisa que eu não gosto mas no muito. Final foi legal. Uma coisa que eu não gosto muito, que é isso: é você não ficar. Se não prestar atenção no, nos grupos, no WhatsApp, nas coisas, depois sobra pra mim, porque eu tive que receber essa mensagem aqui, ó. Mim, Oi, tudo bem? Olha, eu não tô conseguindo falar com o Bento, você avisa pra ele, por favor, que ele esqueceu aqui em casa aquele negócio de fumar dele, aquele pendrive, sabe? Tá bom? Valeu, um beijo. Vou colocar na velocidade não é mal. Oi, tudo bem? Olha, eu não tô conseguindo falar com o Bento, você avisa pra ele, por favor, que ele esqueceu aqui em casa aquele negocinho de fumar dele, aquele pendrive, sabe? Tá bom? Valeu, um beijo. Você vai embora agora? O que é isso, cara? Você vai embora? O que, que é isso, Bento? Pelo amor de Deus, cara. Porra, a Amy tem que vir falar comigo sobre essas coisas? Agora eu lembrei um negócio. Qual? Eu fui acusado de roubar a carteira de alguém. <laughs> Sério? Caralho, o Bento acabou de falar que ele foi acusado de roubar a carteira de alguém durante o Prosa guiada. É isso? É isso, Tony? Me dá mais informação aí, cara, que eu tô não sei, não ele sei. Ele soltou não... essa bomba, ele simplesmente foi embora depois dessa desse áudio. Eu juro que a gente não tá tentando reproduzir o Halloween aqui não, cara. Ele simplesmente foi embora porque ele foi fumar. Ele não tá bravo de verdade. Ele só esqueceu o pendrive na casa da Amy e ela teve que mandar essa mensagem. Como se eu tivesse que resolver alguma coisa da vida pessoal do Bento. Como isso aqui que tá aqui agora. Mas eu já vou. Enquanto ele foi embora, eu não sei o que fazer aqui. Porque a gente tá no meio de um assunto. Eu quero lembrar vocês de fazer. Pix, pra fazer pergunta, e mensagem... Superchat, Chucachat, essa mensagem aí não faz sentido em tantos níveis, essa mensagem aí não faz sentido, eu devo estar no universo paralelo, o que que tava dizendo essa mensagem aí? Aliás, que eu esqueci um vape na casa dela, mas isso é mentira, galera, cara, eu não... Não vou, eu não vou mais participar disso, cara. <laughs> quando. Não, então, assim. Não, eu, eu. Não, não. Eu, eu não, não tinha tinha entendi. Acabou. De fato que eu tinha acabou. acabou ó, Beto. Eu tô bento. olhando bento. pra minha cara e eu, eu pensando o que eu ouvi mesmo. E a aí foi isso. Acabou o programa. Vocês trocaram o WhatsApp e foi, porra, maneiro. Sai com ela. É gente boa, bonita e tal. Se assim, incentivei você. A partir daí eu não tenho mais nada a ver com isso, cara. Tá ligado? Porra. Eu só posso pensar que. Como num jogo doentio. Você ligou para ela e pediu para ela mandar essa mensagem para aparecer... Caralho, você vai jogar essa claro, agora? Claro, para fazer parecer ser um louco aqui, Beto, entendeu? Você vai jogar essa. Caralho, é muito cinismo, cara. Pela mãe de Deus, cara. Tudo bem, cara. Eles gostaram de você como casal, só fala que foi legal, sei lá. Assim, eu só tô assim porque eu não queria receber Prova mensagem. Do crime. Prova e única. Meu único vape é esse. Sim, porque Ele tá aqui. Porque eu passei seu endereço e ela devolveu. Hum. Só que não é? Não foi isso que aconteceu? Você estava na portaria hoje? Como que você acha que apareceu o seu vape lá? Não sei. Por favor. Olha, eu jamais hum. esconderia o fato de eu. Se eu tivesse saído com a linda Amy, em alguma ocasião jamais eu ficaria aqui. Tentando fingir que alguma coisa não aconteceu. Se ela, óbvio, tivesse de comum acordo da gente liberar esse pedaço de informação da nossa vida pessoal e privada, uhum. e se fosse ok. Eu fal... não teria nenhum problema em falar. Mas isso não aconteceu. Tá bom. Quer mudar de assunto, cara? Que é só é típico isso. É típico de você. Que acha que é aquele cara lá. Americano que morreu. é o americano que morreu? Andy Kaufman, tu acha que a vida é ficar fazendo esses jogos doentios na vida real, entendeu? Só que um dia. Cara... Você não vai jogar isso pra Bom, mim de novo. Os jogos vai dar errado. Você não vai jogar. Um dia, não vai você... hoje. Você talvez. Não... Oh, bem, vou... um dia uma cara... brincadeirinha dessa, oh. a da privada já deu. Já foi um sinal que você deveria parar, mas não. A gente já viveu muita coisa aqui, que Você não vai jogar isso pra mim agora. Só isso que eu vou dizer. Sobre esse programa de hoje. E assim, Emmy, eu adoro você. Foi muito massa participar do Prosa Guiada ontem. Mas as mensagens pro Bento... Manda pro Bento. Eu sei que ele é meio relapso para responder as coisas, mas porra. Uhum, Claro. Não é mesmo. Tu não tem ver, tu devia ter passado naquele teste, tu não passou não, né? De wow. toa, né? Para aquele aquele comercial lá, tu não passou não. Uhum. Porém, justo. Porque... É. Mal. Ué. me, mal Marlon brando, né? Vamos começar o programa com umas perguntas? Eu. Já tem alguma pergunta aí, Tony? A gente pode começar. Né? Já sim. vamos já começa... começar. Pelo que eu sei, já começou faz meia hora. Não, você já tem pergunta. Ah. Vamos começar com uma perguntinha? Ó, já eu... tô entrando aí. Estou muito ah. feliz aqui, ó. Muito feliz com vocês. Tu <laughs> <laughs> acha clichê dizer isso? Olha, eu vou te falar. Eu não, eu, é que pode ser até clichê e chato hum. em algum nível, mas é verdade. Pô. Às vezes eu falo isso só para lembrar que a gente não esqueceu não entendeu e que toda vez que eu saio com uma prostituta eu falo esse dinheiro vem do podcast tá? dos meus fãs brincadeiro eu já eu não saio muito nunca mas olha milênios milênios é isso você pessoal... chama piada vocês já ouviram falar em sarcasmo hum. nem tudo que eu falo eu vou te falar sabe qual é a coisa a dádiva do mundo uma das dádivas do mundo crianças elas são o futuro dessa geração e eu amo todas elas Cantando, passeando pelo parque, dando xilique no supermercado, respondendo alto para mãe, batendo nos colegas no colégio, comendo meleca, todas essas coisas que elas adoram fazer, né? Não tem nada contra as belas e doces criancetas, não é mesmo? Só para deixar isso claro, tá? Só para. Falou mal de criança, <laughs> não, não. Foi tá, isso, tá não tá foi? Não, não. Por que você falou isso, então? Eu só quero deixar claro aqui, que eu gosto de todas, entendeu? Às vezes eu fico falando mal de jovem, de criança, de não sei o que lá, que eu não quero ver criança cantar ou alguma coisa, mas. Foi ah, é tenho... isso mesmo, você falou mal de criança. Não, antes. assim, mas eu tenho um filho pequeno, entendeu? Você acha que eu não gosto desses anjos, cara? É isso, cara. Vamos tentar trazer o filho do Bento pro The Voice Kids aqui, hein, cara, Esse vai ser um sonho, vamos vou falar com essa... Com a mãe do seu filho pra ver se ele tem esse talento de cantar mas aí. vezes eu cara. falo só umas coisas, mas. É. Só pra, né, bicho. Não representa total verdade, né? Não representa uma fração, às vezes, muito pequena. Você verdade. gosta do The Voice Kids? Não. Isso aí. Quem gosta disso é doente, cara. <laughs> então é total verdade. que Você falou ontem. The Voice Kids, dá um tempo, né? Ah. Você acha que a gente vai virar nossa bebida de adrenocromo mesmo, cara? Essa peça aí. Ah, é. Por que você não... Se, você... Se a gente juntar bastantes assinantes, entendeu? Hum... Um dos nossos produtos que a gente quer levantar... É nossa cara, imagina o brincar. tanto de comercial que a gente vai fazer dessa, dessa bebida que vocês vão poder ver. Hum, que delícia esse suquinho. Adrenocromo. Então, é aí, vamos fazer acontecer, pessoal. Vamos fazer... O Brasil quer ver isso acontecer... Olha o Tony ali, ó. É o fantasminha do Super Mario. Oh, é? Tamo fantasiado aqui também. Você não tá nem fantasiado, você tá segurando com a sua mão, é isso? que <laughs> ah, é. uma, uma touca. Ó, <laughs> oh, o Dinossorage. Achei que era uma daquelas tocas que você usa para suas reuniões secretas no sábado, que ninguém pode saber onde é que é, sabe? É reunião secreta tipo um dizer. ensaio Pro especial de Natal. É aquele aquele ensaio que você leva uma cruz e um monte de gasolina. É. é. Seu, seu novo, novo projeto de teatro como você chama, né? Vai lá. Olá, o, o Dino Soraj mandou cincão cão. Obrigado, e Dino. E pergunta assim: Amigos, vocês gostam da saga Indiana Jones? Qual nota dariam? Hum... Vai lá, o Bento gosta bastante, né, Bento? Eu... Eu gosto dos três primeiros filmes, mas não sou um mega fã, assim, também. Você gosta bastante, né, Tony? Eu acho da hora, mano. Gosto bastante mesmo. Acompanhei todos. Hum. E... Todos vi muitos, muitas vezes. Ah... Acho o primeiro divertido. é o melhor de todos. Ah, sem dúvida. Né? Mas o primeiro. o primeiro é uma coisa que me incomoda. O quê? Que não faz muita diferença, nada que o Indiana Jones faz. Que no final os caras vão lá, abrem o bagulho e morrem, velho. Tipo assim, ia acontecer a mesma coisa, eles iam chegar até lá e iam morrer. Mas é um filme divertido. O que, que o Bento acha do Indiana Jones? Divertido cara? e cheio de aventura, né, cara? Uma, a, o lance das armadilhas lá. O personagem é, é muito bom, né? Muito bom, muito bom personagem. Eu gosto daquela cena que, o, que ele dá um tiro no maluco assim. Tipo, imagina um filme de criança hoje em dia que o cara faz isso. E foi improviso, né? É? Tava passando mal naquele dia lá. Hum. Aí tinha uma cena de luta, ele foi lá e resolveu a. Acabar com a história rapidão, metendo a balança. Muito oh, <laughs> é, é, massa. Ó, oh, o próximo. Você quer não... falar sobre o Indiana Jones? Fala aí, vai. Aí. Nada pra falar. Né? É uma das melhores franquias de todos os tempos, cara. Eles poderiam só não ter errado naquele que tinha o filho dele, porque quando põe o filho já é receita para fracasso. Vou te falar. Nunca. Eu amo meu filho e adoro <laughs> filhos também, mas em filme não, cara. Já era. Se o cara tem um filho, tem que lidar com o filho, porque para se identificar com o público também, que agora ficou mais velho e tal, ignora isso, cara. Ele tem que ir para uma última parada errada, uma última parada decisiva. Não tem que ter esse filho. Quando teve aquela cena, naquele último do filho balançando nos cipós, porra, se eu fosse um cara sério, eu saía do cinema na hora. Isso aí é na hora certa. Você do cinema. fosse um, Você um foi, cara fosse, sério? Não. Vou ficar aqui e vou ver o resto disso. Mas quando ele balançou com um monte de macaquinho no cipó, parada assim. Caralho, aquilo não tinha que existir, cara. Aquilo é a parada mais equivocada que já existiu. Aquela sequência não pertence a nenhum filme, muito menos num filme de, do Indiana Jones, cara. Pra quê? É igual no South Park lá. Pra quê ressuscitar a franquia? Pra, porra, cagar em cima dela, cara. Dá um cagadão horroroso, sem assim, manchar o nome dos outros filmes que são maravilhosos, entendeu? Com Sean Connery, porra. É, Mito Sean Connery, Jr. <laughs> Só isso? Ele, ele é o pai do, do, do Indiana, porra. Hum. Cara, ele filmei é nada. Última Cruzada. E aí tem o, o outro que é melhor ainda, que tem aquela garotinho chinês ou japonês, que eu não me lembro. E aquela lua era o templo da perdição. Que ele tira o coração do cara. O Jones mata a galera. Aí sim. Isso era, era na época que as pessoas ainda tentavam fazer um filme que presta. Os heróis não eram todos. né? Por isso que ainda, o John Wick ainda salva aquele porra. Né? Recarrega a arma de um jeito errado. Mata a galera. O Jones também. Então acho que ele vai brincar com o nazista. Porra. Um bando de nazistas. Segunda guerra mundial. Então, acha que ele vai estar de brincadeira, dando um soquinho, tem que matar, pô, a situação de vida ou morte ali, vai para um campo de concentração talvez, sei lá, e o pai dele. Porra, os filmes maravilhosos, a música, a trilha sonora, Harrison Ford na melhor forma de ator, querendo atuar ainda, não estando completamente milionário ainda e cagando para toda a indústria. Ele ainda queria, tava fo... Menos essa cena da dor de barriga que ele teve que sair. O que, que tá acontecendo aí, Tony, com esse fantoche aí? Tô tentando fazer ele voar aqui. Ah, entendi. É, cara. O Tony ele é filmmaker aí, pra quem não sabe, que ele tá testando os efeitos especiais aqui ao vivo no Benhor, cara. Muito bem, muito bem. Ó, hum. O próximo. <laughs> Caraca. O... Fizeram um perfil aqui ah. chamado Bento Armou a Barraca. <laughs> cara Boa não coisa, sim, não vai vir, né? Bom. Pois é, pois é. Aí ele pergunta assim: ó, Bento, você passou a pimenta na Amy White? Sim. sim. Que deselegante, cara. Que desagradável, que, foi... que deselegante tudo, todos os adjetivos. Adjetivos não, contra-adjetivos que existe pra classificar negativamente a sua pergunta e passou pimenta. Que isso, cara? Você falaria assim da sua mãe, sua irmã, da sua tia? Passou a pimenta na titia hoje? <laughs> passou a pimenta na vovó? E aí, vovô? Hoje tu passou a pimenta na nossa avó? Cara, Pô, inclusive, se liga, irmão. Por que você não manda uma dessa no slogan, cara? bem o Podcast, o programa que passa pimenta na titia. Esse seria um bom slogan, cara. Mas não tem que falar. bem Yur Podcast Podcast que cresce enquanto mexe. isa porra, Ben. Só, só um serviço, cara. O slogan. Que é a parte mais importante desse programa. Vai lá, vai lá, vai lá. O próximo, deixa eu ver aqui. Overkill e Dread. É, não. Overkilled Red. Mandou assim, cão. E pergunta assim, ó. Quando que vai ter Pix Show com fantasias de O um Pequeno Smirnov? Caralho, Pequeno Smirnoff, logo, logo, logo em breve, logo em breve, estará tá, tá, tá tomando vida enquanto a gente fala aqui, cara. Tem um estúdio de animação inteiro que parou só para dar vida ao Pequeno Smirnoff, cara. Sabia disso? Não? <laughs> Você tá meio lento hoje, velho. Não, Não tô nada, cara. Acabei de falar meia hora de Indiana Jones sem parar. Só uma pessoa lenta faria isso, quer? Hum. Ô, Bento, você fumou uma Grande Skylab, cara. Tra quero trazer o Skylab de novo aí. Hum, show. Pra gente falar da vida aí. Onde você vai agora? Mas já? já. Será que eu consigo virar a câmera aqui, Tony? Já tá pelado aí? Tô brincando, já? cara. Não vou fazer isso, cara. Não vou fazer isso, não vou fazer isso. Qual que é a próxima pergunta? Ó, a próxima. O Ricardo Carli mandou Oi. cinco reais e fala assim: ó. Seria o Dan Stubach um forte candidato a substituir o Tom Hanks no próximo Troca de Celebridades de Hollywood? Olha aí, o cara tá perguntando se o Dan Stubach. É, o, próximo, o próximo cara substituir o Tom Hanks quando ele morrer de novo. aí Quando, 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 quando a sósia que já se tá, assumiu morrer, né? Foi isso que eu entendi, pelo menos. Nenhuma opinião sobre isso? Cara, não vamos brincar com esse assunto mais do Tom Hanks. Eu me arrependo amargamente <laughs> de ter trazido para o Brasil a consciência de uma coisa que era de um nicho de psicopatas. Americanos com teorias de conspiração com pouquíssimas ramificações pro Brasil. Por exemplo, meu amigo Edson, ele acredita, em Angelina Jolie é e, e... dos Illuminati o Be Beyoncé e o Jay-Z são satanistas <laughs> praticantes, ele crê Pessoal, nisso. Eu, e é real, assim, a gente está muito querendo trazer o Edson pro programa. A gente fez três reuniões com ele já. Cada reunião ele fala assim: na próxima reunião, eu vou ter a resposta definitiva <laughs> de quando eu vou no Benhur. Só que toda vez parece o programa do João Kleber, assim, dura três horas cada reunião e ele nunca decide nada. É. Difícil, cara. Mas é eu quero. Cara... Porra, esse cara vai render. Eu acho. É. Eu odeio essa palavra render, mas esse cara vai render. Cara. É, aí, aí eu só falo pro Yuri, cara, que quem conhece o seriado do Seinfeld sabe que, porra, deixar todos os seus planos em cima do Kramer. É uma, uma má ideia. É isso que você oh, tá fazendo. Eu, você tá apostando eu, não, tudo, assim, toda a sua confiança em cima do Kramer. Não, então... assim, eu acho que o Edson é, não tá assistindo isso, mas se ele tiver, Edson, você tem até quinta-feira para dar ultimato, cara. Se você não der ultimato até quinta-feira... É tão óbvio que ele não tá assistindo. Até parece que você não, não sabe. Que mas vai tá querer ver depois, vai saber. Ele já viu vários. Lembra que ele ficou chateado com ah, coisas que você falou? Se vi, é ele viu o meio de um... Eu considero muito, cara. Falou que ele viu vários, tudo bem. Mas se ele viu metade de um, eu já acho que. lembro que, que ele te mandou muito... um áudio é. falando, ficou chateado que você chamou ele de direita, não sei o <laughs> quê. Cara, eu vou te falar. Sim, mas tem... fala a real, rapidinho. O Edson falar. é um cara muito gente boa, cara. Eu gosto dele. É, eu vou falar, se eu tenho um amigo que é fa fanático esquerdista. Eu, eu não consigo, cara. Desculpa. Eu queria poder conseguir, mas se eu vou me relacionar com essa pessoa, eu tenho que zoar ele é, falando coisas tipicamente idiotas de, de extremistas de direita. Você tá, tá com CC, irmão? Eu tô meio na asa aqui, cara. Não senti nada, não, cara. Não sei se é... não. Você já tá Falou maluco. pra não ligar o arco condicionado, e aí, se eu tenho um amigo só na que é ventilação? Ultra de direita. Hum. Eu tenho que zoar ele é, falando coisas. É, Tipicamente de esquerdistas extremistas, assim, para zoar, sendo assim, porque eu sei que isso provoca eles e eu acho engraçado, entendeu? Mas é. Tipo assim, eles viraram isso, né? E... Mas eu é. Eu não consigo, não, é. Fazer piada com isso, porque esse meu amigo mesmo, o Edson, ele acredita. Isso tem um vídeo, aliás, se você pesquisar no YouTube, que eu mostrei até para o Tony esse vídeo. Da Angelina Jolie. Foi flagrada. <laughs> Ué, Yuri. Tu é cético, talvez um pouco demais, né, meu irmão? Olha, eu vou te falar. Aí, pesquisem por vocês mesmos esse, esse vídeo, cara. Todo dia a gente vai falar disso agora. Cê, a gente nunca falou desse assunto. Já. Da Angelina Jolie? Já, já falamos mesmo. É? Tinha o vídeo dela sumindo, né? É, é. Estranho. No mínimo estranho. Não era um filme, eu nunca vi um filme dela assim. Nem nenhuma cena. <laughs> Nem nenhum vídeo. Comparando e é hum. Jay-Z Beyoncé não provaram que não são satanistas, então tá no ar, galera. Quero que todo mundo vai no Instagram do Dan Stuba que coloca a hashtag Adrenocromo. É, pra... <laughs> <Não façam isso, risos> é real, não vamos, façam isso, galera. Adrenocromo é real. Vamos promover nossa bebida <laughs> e vamos trazer consciência aqui pro Brasil. <laughs> Vocês estão brincando com um peixe grande, galera. Essa... Olha, quem você dig... acha que quem digita essa palavra no computador, no celular, <laughs> já não fica automaticamente fichado no FBI? Espero que sim. Cuidado, cara. irmão. Eu cuidado, eu sim. tô falando. Oh, hashtag Adrenocro. Não, cara, nem digita essa palavra no teu navegador, amigo. Não digite. tá? Que é, ó, vão te tá. vamos te rastrear. FIA lá. e FBI vão você vai estar tá, comendo lanche com a mamãe vai vir um cara pela janela FBI motherfucker down the ground motherfucker FBI e aí ah, é. aí vai ser assim é jovem tinha planos para atirarem todos no colégio no seu search de de no seu navegador tinham coisas como é Assassin's Creed e Adrenocromo bem ur Podcast <laughs> É, vai estar tá lá, em Cidade é, Alerta A irmão. não ser que a gente transforme isso Numa bebida deliciosa hum. E aí, vai ter outro sentido É igual o filme Ben-Hur quem, quem sabe que o Ben-Hur era um filme, mas ninguém Todo ah, mundo é, sabe que é esse podcast aqui, cara é. Isso Já foi assim, ó, colocamos uma sombra Diante dos filmes Aliás, cara. quando eu digito no YouTube, ele nunca fala Você quis dizer o filme Ben-Hur <laughs> E às vezes você realmente quer dizer, não quer dizer é. o famoso filme, Ben Yuri quer dizer esse podcast? <laughs> Mentira, não fala tão extenso. Caralho, já tem um monte de pix aqui, Hoje vai ser bom. Hoje não, vai ser bom. Não vai ser bom. Se você bom. diz. Ah. Se ele diz sim, eu, eu digo, digo não. não. Ele eu diz sim e <laughs> eu digo, digo não. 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 A gente é assim. sim. Um diz sim não. e o outro diz não. Por quê? Sempre brigando, nunca então. entrando em acordos. Um diz sim, sim, o outro diz não. De jeito nenhum. Opa, um disse não, o ah. outro disse não. Não. <laughs> e um quis dizer sim e o outro não. <laughs> Eles erraram. A gente é assim, cara. Show. Show demais. Um diz sim, o Show. outro diz não. Pede pro Bento colocar o fone aí, mano. Coloca o fone aí, cara. Ah, ô, desculpa. Ô, oh, oh, Tony, você tem o link do negócio que eu falei aqui? Como que é o nome mesmo? Ó, MTBI? Show. Eu ainda não tenho não, mano. Pô, digita diz, digita assim? aí, te, é, teste MTBI. Deixa eu Opa. ver o que eu acho aqui. Não, não. Não, mas não é nada demais, é só uma coisa. Não nada. vou fazer testes aqui que provem ah. que eu sou burro. Não, não é, que não é de burro. Oficialmente. É teste gratuito de personalidade. Ah, de, é, nada com de, geografia de, também. 16personalities.com Não, Aí, beleza, por achei, favor, achei. galera. Por Vamos lá? Vamos lá. Vocês querem me desmascarar aqui, né? Vamos começar. Vocês não vão conseguir Aham. me destruir de novo, não. Ó, ah, Bento. Eu me ergui uma vez, eu vou fazer de novo. A gente, vai fazer, a gente vai fazer isso aqui ao vivo agora, com todo mundo. Será? Ah. Ó. Oh. Você tem aqui, ó, concordo e discordo, tá vendo? E no meio tem o neutro. Nunca. Então, assim, ó, não só para dar a dinâmica. Neutro. Eu vou, não, eu vou falar assim, eu vou fazer uma pergunta, você fala assim, concordo de um a três, você fala assim, concordo três, é o máximo que você concorda. Show. Discordo três ou Show. neutro. Não olha, igual o livro que eu tava vendo, lembra agora, o Instituto. Vamos lá. Stephen King. Não, vamos lá, vamos lá. Não, mas vamos lá o que é? Eu quero saber o que que esse teste vai. Ele dizer. vai mostrar o tipo de personalidade que você tem. Existem, alguns, existem 16 tipos de personalidade. 16 tipos de personalidade. É. Eu acho que tá um pouco exagerado. Ué, né? vamos só testar para ver. Daí você fala, você concorda no me recuso ou não Eu A minha de ser rotulado pra um teste de internet. Sim, mas é só para tirar curiosidade. Neutro. Tô brincando. Você acha difícil se apresentar para outras pessoas? Só acho difícil me apresentar. Concorda ou discorda? Só acho difícil me apresentar é. pra outras pessoas. Concorda 100% ou concorda 1, um, 2 ou 3? Ou discorda 1, um, 2 ou 3 ou neutro? Acho que eu discordo. Eu acho que eu, eu você discorda bom. totalmente? Hum. Ou discorda um pouco? Onde você apertaria aqui? Meu nível de discórdia. É. Porque o... eu não sou bom de me apresentar para as pessoas. É, você acha difícil se apresentar para as outras pessoas? Não como... acho difícil. Nível. Você, uh... você discorda nível 1, um, 2 ou 3? discordo nível 1 um. 1 um. então você quase não discorda não, não, não tem, é só um teste de personalidade, não tem é certo. É ah, não, mas eu quero acertar, eu quero entender para dar a resposta mais. Não, você mais, tem, tem que responder da maneira mais sincera, porque daí vai falar se, se sua personalidade é isso ou e não. Eu, sinceramente, quero entender e então, aí, a, o jeito de responder do jeito é, mais sincero, e, entendeu? É, e aí, a partir daí, se foi, a gente vai ver o tipo de personalidade meu, que eu vão eu dar. Entendi, Yuri, mas Eu não sei se é. eu entendi. Como que eu deveria dar essa resposta, entendeu? Direito, entendeu? Tipo assim. Se, se Por eu... exemplo, oh. eu não tenho. A minha resposta é eu não tenho ah. dificuldade de me apresentar para outra pessoa, tá? Eu não tenho dificuldade. É, você tem certeza absoluta disso. De me apresentar para alguém. Você oh. acha difícil se apresentar para outras oh, pessoas? Porra, peraí, vai, deixa eu pensar. Tipo ah. assim, eu discordo, discordo disso totalmente. Pra mim é muito fácil eu me apresentar para outras pessoas. Ou então assim. É médio fácil, vai. É médio. No fácil. No dois? Dois, vai. É médio tá. fácil. Então vai. vamos lá. Tá bom, vai. Você frequentemente. É, você fica frequentemente tão absorto em seus pensamentos que ignora ou esquece seu entorno. Concordo total, velho. Ah, <laughs> Infelizmente. Você tenta responder seus e-mails o mais rapidamente possível e não suporta uma caixa de entrada bagunçada. Não. Eu posso. Discordo é, total. É, eu posso deixar. Tem, na minha caixa tem 8 mil re não respondidos. Você permanece relaxado e concentrado mesmo sob pressão. Ela, é, às vezes. Concorda? Médio, velho. Neutro? Médio. Não, fico médio. Eu... Então concordo um pouquinho. Yeah. Tá. Concordo mais que um pouquinho. Tá lá, beleza. Geralmente você não inicia conversas. Geralmente eu não inicio é. conversa. Não. Na... Que tipo de conversa, assim? Em geral? Geralmente. Não inicio... Você tá num, num lugar assim com as pessoas. Você começa a conversa? Acho que sim, né? É. Yeah acho que sim médio velho sim médio sim médio então geralmente você não então discordo no primeiro aqui né tipo assim geralmente você discordo não Discordo in... com força é isso geralmente você não inicia conversa discordo eu converso eu inicio conversa é, eu inicio né? às vezes é. mas eu não sou o iniciador tá. de conversa véio. tá você raramente faz alguma coisa por pura curiosidade se eu faço alguma coisa por pura você raramente raramente faz alguma coisa por pura cu curiosidade eu... Gente, Não, não é verdade isso. Totalmente ou no 2? Não, eu faço coisas por então, pura, Grossi. Você discorda totalmente disso? Discordo parcialmente disso. No né? meio ou no primeiro? No meio, vai. É. Tá. Vamos lá, vamos descobrir, hein? Ó. Não sei o que isso vai provar, cara. Não vai provar nada, só pra. É um teste que todo mundo tá fazendo e. Será um... que você fez? Eu todo fiz, mundo tá fazendo? Eu, fiz, eu mostro o meu pra você depois? Ah. Então, vamos lá. Ó. A gente pode fazer o meu aqui também, depois. Me, me recuso a oh, Você se sente superior às outras pessoas. Só me sinto superior? Tem que ser sincera. Quando você é superior, como é que você não pode se sentir? Concordo 100%. Ah, não. <laughs> não, não, tô brincando. Pode c... ser sincero. Ah, não, eu não me acho superior às outras pessoas, não é, então, né? O que você acha de verdade? Um pouquinho. Concordo um pouquinho. Ah, não, vai. não, você que sabe, você que sabe. É, eu tô pensando aqui, vai. Superior às outras pessoas, eu nunca... nunca... Só quando eu tava com muita não, mas meu pensamento não é que eu sou superior às outras não, pessoas. Não, você não precisa ser politicamente correto. Não, não se politicamente. Eu tô te falando da verdade. É. Eu não acredito que eu sou superior às Neutro, pessoas. Neutro, então. Não, pera aí. Deixa então um, vai um só tá. um meio vai. Ser organizado é mais importante para você do que ser adaptável? Não. Ser Totalmente? adaptável é muito mais Totalmente importante. Totalmente ou no dois? Como é que é a pergunta? Ser organizado é mais importante para você do que ser adaptável. Não. Tá. Totalmente, eu coloquei. É, né? não. Você geralmente, você é geralmente muito motivado e cheio de energia. Geralmente muito motivado e cheio de energia? Não. Médio. Você discorda um pouquinho aqui. É, discordo. É, vencer um debate significa menos para você do que assegurar que ninguém fique aborrecido. Como é, que é Vencer um debate ah, vencer um significa debate. menos para você uhum. do que assegurar que ninguém fique aborrecido. Quer dizer que eu, eu na verdade, eu preferiria vencer um debate e foda-se que se todo mundo ficar aborrecido. É, se Essa pre... seria a minha resposta. Meu jeito de ver seria isso. Não, esse. não, o contrário. Assim, ó, se... Não, eu sei, mas o meu jeito seria isso. Como eu respondo isso ah, pra parecer o ah, meu jeito? Vencer um debate ah, significa debate. menos para você do que se assegurar que ninguém fique aborrecido. Você prefere. Não deixar ninguém aborrecido hum. do que vencer o debate. Você fala assim, ah, tudo bem, não vou entrar nisso porque eu sei. Não, que... não, eu prefiro vencer o debate. Então você discorda completamente ou um, dois, três? Eu discordo completamente. Tá. Você frequentemente sente que tem Pode que deixar se... as pessoas aborrecidinhas com a cara, Tudo né? bem, tudo é bem. Teste. Vai, sim. É, você frequentemente sente que tem que se, se justificar para as outras pessoas. Se eu tenho que constantemente me justificar para as outras ó, pessoas. Você, você frequentemente sente uhum. que tem que se justificar para as outras pessoas. Acho que sim, cara. Acho que total? sim. Total? É, total. Eu sempre tenho que tá. me justificar porque para a sociedade eu sou muito louco, né? <laughs> hum. Hum. Vai lá, a gente vai acabar. Assim, ó. Seus, seus ambientes. Não, seus ambientes domésticos e de trabalho são bem organizados. totalmente? É, né? Um pentelho, velho. Se existe um essa só? opção. Ou todos? Você que, você que tá respondendo, sou eu. Cara, como é que é? Meus ambientes de trabalho são o quê? De doméstico e de trabalho são bem organizados. Não. Não. Tá. Interpreta o, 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 isso <laughs> como reggae é esporte. Não. Não, só tô garantindo, não incisivo. Só, garan, só tô garantindo que você tá respondendo o que você quer. É. Ó, você não se, não se importa em ser o centro das atenções. Como assim? Eu não me importo discordo totalmente <laughs> posso responder essa você quer responder outra responde aí meu irmão tá. é, é isso então você se, você se considera ser mais prático do que criativo você me considera mais prático do, do que... que criativo é. mais... não, eu sou muito mais criativo do que prático discordo Sem... totalmente totalmente tá as pessoas raramente conseguem aborrecê-lo. <laughs> Totalmente? As pessoas só me aborrecem. Se tivesse essa. Essa aqui, ó. Essa aqui já nem precisa. Seus planos de viagem são geralmente bem pensados. Não. Essa aqui, ó. Inclusive, ó. Quem estiver querendo. É, manejar 10 mil reais aí para uma viagem no <laughs> fim do ano. Ó, a Amy está assistindo ainda. <laughs> Talvez seja uma boa. Eu não encontrei ainda. Mandou um superchat aqui, viu? Ah, é? Já, é. Já, já vamos pra isso aí, hein, então. Tony. Frequentemente é difícil para você se relacionar com sentimentos de outras pessoas. Como é que é? Frequentemente é, é... difícil. Ó, eu, ju eu juro que eu não tô fazendo nenhuma pegadinha. Isso aqui, <laughs> isso aqui é um teste que tá rolando na internet. Tá bom, cara, eu já entendi. Vai tu lá. quer quebrar minhas pernas? É, assim? é tipo o seu jogo doentio aí. É não esse, quero, cara, porque. É... Esses dias eu tava com aquelas respostas do, do Stories, daí alguém perguntou oh, qual que é seu MTBI, eu falei que porra eu fui ver e fiz o teste, falei, pô, vai ser interessante fazer isso com o Bento ao Índice vivo. Que... de massa corporal ativo, vai, vai lá, aí. frequentemente vai é difícil, é difícil para você se relacionar com o sentimento das outras pessoas. É difícil. Tu concorda totalmente? É fe... Não, a... o que eu penso sobre mim é, frequentemente é difícil então, me relacionar com os sentimentos de outras eu pessoas. concorda? É isso que tá perguntando? É. Se é difícil para mim, qual é. É, é? Difícil. Totalmente. É, totalmente. Okay. Seu humor pode mudar muito rapidamente. É verdade. Tá. Vamos é. lá. Em uma discussão, a verdade deve ser mais importante que a sensibilidade das pessoas. Nem fudendo. A verdade. Ah, sim. Com certeza. <laughs> claro, porra. Tá. A verdade é muito Ó. mais importante que a sensibilidade das tá. pessoas. Óbvio, porra. Você raramente se preocupa em como suas ações afetam as outras pessoas. Hoje em dia, não mais. Então, então você é Neutro ou, não, ou discorda? Como é que é a pergunta mesmo? Você tipo... raramente se preocupa em como suas ações afetam outras, as outras pessoas. Eu raramente me preocupo como minhas ações afetam outras pessoas. É. Se, se eu raramente me preocupo é. com minhas ações. Você concorda com isso ou discorda? Não, eu me preocupo medianamente. Então você ações. discorda um pouquinho. É isso? É. Tá. Eu Se... não me preocupo total, me preocupo assim, num nível o totalitário. Né? É, sei lá. Um pouquinho. É, é, cara, eu vou dizer que eu passei de, na... de nada pra. Não um pouquinho, não. Hoje em dia eu me, me preocupo bastante, eu acredito. Tô então no 2 aqui? É, no dois. Eu acredito que toda a, sua ah. a ação é. Positiva que você tem... Ou toda a relação positiva que você tem com alguém... Isso reverbera... Automaticamente... Eu não sei assim... Eu não, não faço isso esperando... Ah que volte de algum jeito para você não é para você ser assim tá. porque você quer alguma recompensa <laughs> mas ela naturalmente a vida naturalmente acontece dessa maneira é uma coisa doida desse teste assim porque as pessoas mudam durante a vida isso aí também né não é eu tava cagando para humanidade todo é. mundo em geral era só eu mas eu não uh -huh. penso mais assim eu, tem várias coisas que eu mudou tipo assim eu sei organiz... eu não era organizado quando era mais novo agora eu sou por exemplo ah, né então mas é assim, uma seu estilo de trabalho aproxima-se mais de picos de energia aleatórios do que de uma abordagem metódica e organizada. É isso. Concordo totalmente, Sim, concordo. né? Concordo. Geralmente você tem inveja dos outros. Não, nem fodendo. Não inveja. Pe... Não. Só pensa na resposta pô, e ser é sincero. Então põe Não, inve... eu não tem inveja. Discordo de totalmente. Eu disso. Discordo totalmente. Eu não tá. tenho inveja, não tenho. Não, só tô falando pra você responder sinceramente. Sim, eu tô te falando, pô. Tá. Um livro ou um videogame interessante? É frequente. Às vezes eu tenho inveja no sentido benigno da palavra, no sentido que eu tô falando assim, porra, eu queria ter Cara, alguma ó, coisa assim. Você considera tá. isso inveja? Não, então, qual é a sua definição eu acho... de inveja? Inveja, para mim, é tipo, porra, eu quero que aquela, que aquela pessoa tem. Eu queria ser aquela pessoa. Cara, eu, ter tirei, o que ela tem. eu tirei, com, eu contei uma história pro Bento... No caminho pra cá, falando que o Felipe Neto namorou a Bruna Grifão e ele acabou com o humor dele, assim, de repente. Isso é inveja. Não, não acabou com o meu humor. Eu só fiz um comentário. Você falou que, que... Não, você falou que nem sairia com ela mais. Não falei isso, velho. Não falei isso. Eu falei assim. É. Que eu nunca poderia falar isso, se eu quisesse sair com ela, eu nunca é. ia poder falar, porra, saiu com o Felipe Neto, né? Porque ela ia me achar um babaca pra eu abordar isso e falar desse jeito e provavelmente teria razão e não ia querer mais sair comigo e aí eu sempre para sair com ela eu ia ter que sempre aceitar você... isso em silêncio e nunca mencionar isso a não ser ah. que assim a relação se estenda por cinco anos e aí a gente tá deitado na cama e eu falo porra, é aquela vez que você é mesmo que você saiu mesmo com o Felipe Neto assim cinco anos depois e a gente já isso já não importa mais para mim entendeu e aí a gente ia ter que viver eu ia ter que viver sempre com esse peso de saber um negócio sobre ela que eu nunca vou poder discutir até que a relação se estabilize de um jeito que eu possa faz, falar isso primeiro como uma piada <laughs> e depois reverberando numa Ó, conversa um pouco mais séria. Depois disso tudo que você falou, você quer deixar no último mesmo? Ou você quer deixar no segundo? Às vezes você tem inveja. Não, eu não tenho inveja no... de ninguém, me Desculpa, é inveja não. Tá. Então, pera tá. Aí. Não. John Wick não, que eu tô, não, não tô falando não, que... Eu, então, não, então, de ninguém de é real. Assim, não, porque eu tô falando, não, não é o que você queria ser, é o que você é. Tipo assim, por exemplo, quando a gente falou do Neymar aqui, você só ficou falando da Bruna Marquezine, você nem respondeu o que você acha do, do Neymar. Achar uma mulher bonita e, que, e achar que o cara tem sorte de, de, de poder ter estado com essa mulher, ele tem inveja dele? Não, eu então, não tá. considero então isso. você respondeu Desculpa, já. Vamos pra né? próxima. É. Tudo bem? Claro. Só pô. quis questionar aí pra ver se você mudava seu pontinho não. aqui. Um livro ou um videogame... É... Ah tá, um livro ou um videogame interessante é frequentemente melhor que um evento social, claro. 100%? 100%. Ser capaz de desenvolver um plano e manter-se firme na execução dele é mais importante, é a parte mais importante de todo o projeto. Ser capaz de desenvolver um plano e manter-se firme na execução é a parte mais importante de todo o projeto. Concorda ou discorda? Não, discordo. discordo Totalmente? Discordo. Claro, pô, óbvio que isso é, é tá. falso. A parte mais importante de qualquer projeto. Como é que alguém pode afirmar isso? Tá. Eu vou te falar, a parte mais importante de qualquer projeto, que não pode ser negada, é a parte criativa. É muito mais Concordo. importante. Claro que a, a fusão da parte orgânica com a parte criativa é o ideal. Concordo. Mas a parte criativa é mais não. difícil de você ter do que a parte. A, a, é muito mais difícil ter um arquiteto fodão do que ter a galera da técnica que vai botar o projeto dele para cima, entendeu? É, não sei. Eu acho que as duas coisas são muito difíceis, mas eu concordo que a criativa é mais. É, tem um ótimo. valor maior. Até porque é o não. que eu faço. E eu é. quero mais dinheiro por causa disso sempre. É. Ó, você raramente se deixa levar por fantasias e ideias. Não, tô, eu sempre. Escolha totalmente. É, por fantasias e ideias. Você é. se vê frequentemente perdido em seus pensamentos é. quando está em contato com a natureza. Sim. Um... É, quando eu estou em contato com a natureza? É. Porra, eu vivo nessa selva Não, de concreto. Quando você está que... em contato com a natureza. Essa é a pergunta. Quando eu estou em contato com a natureza, sim, eu me vejo perdido nos meus pensamentos? É. Sim. Tá, totalmente. Não, no meio, tá. Se alguém não responde ao seu e-mail rapidamente, você começa a se preocupar se disse alguma coisa errada. Sim, totalmente. Como Verdade. pai e mãe, preferiria ver seu filho crescer bondoso do que inteligente. Hum. Difícil isso, hein? Neutro? Ou concorda ou discorda? Acho que eu prefiro bondoso, cara. Que... Mas concorda um pouquinho só, né? Ou totalmente. É porque é muito inteligente sempre vira um cuzão, né? Concorda um, dois ou três aqui. ó. Mais forte ou mais fraco? Como é que é? Você concorda? Mas... <laughs> concorda um pouquinho. Acho que você não concorda 100% com isso, mas você concorda com isso. É, eu concordo com isso, mas não. Vou colocar no mais 100%. fraquinho aqui, ó. Ah, tá. Você não deixa outras pessoas influenciarem suas ações. Porra, como é que é? Você não deixa outras pessoas influenciarem suas ações. Não, isso é parcialmente verdade, cara. Às vezes eu deixo outras pessoas influenciarem. Concorda é, um pouco ou meio aqui? Concordo um pouco. Aqui ou no outro? Não, eu, eu, o que eu concordo é que às vezes eu deixo pessoas Sim. influenciarem minhas ações um pouco, Sim. entendeu? Então eu concordo um pouco. Ah. Que eu deixo pessoas influenciarem. Ah, então é minhas... o contrário aqui, né? Na verdade. Você não deixa outras pessoas influenciarem suas ações. Não, eu se deixo, discordo. Você discorda. É, eu deixo, às é, vezes, um, um pouco, pouquinho é, aqui, é, né? É, isso. Às vezes fica confuso essas perguntas. É, né? Então, eu deixo, <laughs> às vezes. Né? Seus sonhos têm a tendência de se concentrar no mundo real e seus eventos? Uh, sim. sim. Meio. Aqui no meio, aqui? Assim? É, meio. É, isso. Meio. Meio. Não leva muito tempo para você começar a se envolver em atividades sociais em seu novo local de trabalho. Nesse caso aqui. Discordo um pouquinho, <laughs> eu acho. né Nesse caso aqui foi difícil, pô. Claro, uma das partes. Não, não, mas você. Não pode. Você. Hã? Não, eu tentei, mas não. não consegui. Escuta a foi pergunta. culpa minha não. ou foi culpa das outras partes? Escuta a pergunta. Não leva muito tempo pra você começar a se envolver em atividades sociais em seu novo local de trabalho? Não leva muito tempo, não. Eu sou bem. Então, você né? discorda? É, é, não, você concorda. Um pra eu não fui, concorda totalmente? <laughs> ou um pouquinho. Como assim? Não leva tempo para eu começar a me envolver. em... Concordo. em paradis... É assim no trabalho. Não leva, não leva, não leva tempo. Você é mais um impro... improvisador nato do que um planejador cuidadoso. Se uma das partes do trabalho, então, vender algum narcótico, eu já começo. Tô brincando, gente, é mentira. Não mais, hein? Você Vai. é mais um improvisador nato do que um planejador cuidadoso. Isso, óbvio. improvisador nato, né? Tá. Eu vou. Estou girando o tambor, entendeu? Botando Estou as... usando um peteleco para entrar as balas, assim. Não é assim. Tá. Suas emoções o controlam mais do que você as controla. Como é que é? Suas emoções o controlam mais do que hum, você as controla. Médio. Concorda médio aqui, médio, né? Médio, uhum, médio. Tá. Não mais, não mais. Tá. Então, médio pra baixo, em Médio para então, baixo. Você quer que bote uma aqui? Onde é que tá? Eu não tô vendo. Tá... esses embaixo aí, que são é mais ó. lógico que você tá apertando? Não, não. Ah. Aqui, ó, tá vendo? É nesse ou nesse? Tipo, você concorda um pouco ou concorda médio? Concordo aí nesse nível. Tá, tá bom, vai. Você aprecia ir a eventos sociais que envolvem o uso de fantasias ou encenação. Óbvio que não. Quem aprecia isso? Quem? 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 Oh. Você frequentemente despende tempo explorando ideias irrealistas e impraticáveis, ainda que intrigantes. Talvez. Totalmente? Não, meio. Meio. Tá. Você meio. prefere improvisar do que despender tempo para criar um plano detalhado. Sim. Totalmente? Sim. Tá. Você é uma pessoa relativamente reservada e sossegada. Onde está o corpo de John Paul que <laughs> entrou a 10? É, cara, qual é a pergunta? você é uma pessoa relativamente reservada e sossegada se eu sou uma pessoa reservadamente relativamente ah. reservada e sossegada é, sim, sou totalmente? totalmente, reservada e sossegada, exato é. é? minha definição no dicionário é isso se você tivesse uma empresa, acharia muito difícil demitir funcionários leais, mas com baixo desempenho como é que é? Se, se você tivesse, tivesse uma empresa, a... acharia muito difícil demitir funcionários leais, mas com baixo desempenho? Muito difícil? Medianamente difícil. Difícil, mas necessário. Concorda um pouquinho? Fazer. Difícil pode até ser. Jonas está na nossa empresa há quanto tempo? 15? Só acontece que os números não estão deixando mais. As facas precisam ser vendidas. Ah, a pergunta é se você acharia difícil demitir. Difícil, mas necessário. Mas você concorda totalmente? Se a gente quiser ser o número um, a gente vai precisar Então você de... concorda um pouquinho. Concordo. Difícil. Quanto? Faria. Dois. Tá. Dois dificuldades. Mas... Você frequentemente contempla as razões da existência humana. Você já tá velho, Matias. Os tempos mudaram. <laughs> Tô demitindo, cara. Você frequentemente ah. contempla as razões da existência humana. Ah. Contempla. Ah, frequentemente. Se não, toda hora de todo dia. Tá. A lógica é geralmente mais importante que o coração na hora de se tomar decisões importantes. A lógica é mais importante que o coração na hora de se tomar decisões importantes. Claro, pô. Totalmente. A lógica é totalmente mais importante. Manter suas opções em aberto é mais importante do que manter uma lista de afazeres. Manter as suas opções em aberto é. é mais importante do que uma lista de... É, é. Você acha que sim? Totalmente? É triste de afazeres, eu não tenho. Pode ser um defeito, uma virtude. Se, o futuro só vai dizer. Se seu amigo está triste... Os historiadores do futuro, quando tiverem, vão falar. Se o seu amigo está triste por algum motivo, tá. é mais provável que você ofereça apoio emocional do que sugestões para enfrentar o problema. Quem é? Apoio emocional. Então, tem é. apoio emocional. Não resolve nada, entendeu? Tá? Vou te falar. Quem vai dirigir a vovó para o hospital é o apoio emocional... Ou é um motorista? É, acorda? Quem é vai é. É. Se vou te falar, quem vai decidir se a empresa vai emergir com a Fujikawa ou vai emergir com a Bacarrama? Porra, é apoio emocional? Não, irmão. Tá respondido. É, né? claro, é para é praticidade. Você tem que botar a mão na massa. Não tem isso, não. Você raramente. disse, Matias, fora daqui. <laughs> é. Você raramente se sente inseguro. Raramente me sinto seguro Não. Médio, vai. Tá. Você não tem dificuldades em criar um cronograma pessoal e segui-lo. <laughs> que você não responde? Essa essa aí já... que não Estar certo é mais importante do que ser cooperativo quando se trata de trabalho em equipe. Não, você, porra, é um bagulho de personalidade, não é, um, não é uma pegadinha, juro por Deus que não é. é tá bom, cara. Mas é, é. são bastante, né? As perguntas. Qual é ah. o, meu, qual é, qual é essa? Estar certo é mais importante do que ser co cooperativo quando se trata de trabalho em equipe. Não. Estar certo, não. Você descorta... quando se, É, quando se trata de trabalho em equipe às vezes Você está certo. Totalmente é... ou um pouco. Discordo. Dois. Dois. Né? Eu, é? eu, claro, porque não só que... para. É. Eu não quero induzir sua resposta. Claro. Eu quero que meu nome esteja no crédito. Mas você vai falar o quê? Pô, vai, cara. Você não tá certo, né? Mas põe essa merda que desse nome. falou isso nome? Pra você? Ninguém, mas põe essa... Tô dando um exemplo é... hipotético. Então põe teu nome aí, foda-se, uh -huh. entendeu? Sei lá. Oh. Você acha que a visão de todos deve ser respeitada, independente de ser ou não baseada em fatos? Visão de todos deve ser... Respeitada, ah. independentemente de ser ou não baseada em fatos? Não. Discordo totalmente. Claro é basear minhas opiniões de quê? Guerra nas estrelas. Tempo, cara. Você oh. se sente com mais energia após despender tempo com um grupo de pessoas. Como é que é? Você se, você se sente com mais energia ah. após despender tempo com um grupo de pessoas. Sim, verdade. Totalmente? Sim. Você pede suas coisas com frequência. Não, médio. Irmão, nunca perdi um iPhone, nunca perdi esse relógio. Você concorda, nunca perdi quanto uns de... Apples. Tá. Quanto uh, você concorda? Disso? Apples, Apple, Apple, AirPods. Você discorda disso ou você concorda um pouco? Concordo bem pouco. Tá. Bem pouco, cara. Porque eu não preciso de ficar perdendo minhas coisas não quero. Só se forem coisas inúteis que eu não ligo e às vezes eu perco e tenho que guardar por algum motivo X, entendeu? Você se vê como muito estável emocionalmente. Sim. Você se acha muito estável? Estável é que flutua, né? Não, estável. Estável é que mantém. É. Ou é instável. Não, estável. Não. Discorda totalmente Não ou... Não sou muito estável. Você discorda né? totalmente ou um, dois ou três? Não, dois. Dois, ué? Tá. Dois. Dois. Sua mente está sempre trabalhando com ideias e planos inespo... inexplorados. Isso. Concordo. Tô trabalhando totalmente. trabalhando a ideia de levantar e fumar um cigarro. Tá acabando já. Movimento. Tá acabando. 83%. Tá, tá quase lá. Tentando te ver o que, que você tá tentando provar não com quero, esse teste. Não tô querendo, cara. Juro que não. Tá. Você não se chamaria de sonhador. Como? Você não se chamaria de sonhador. Um sonhador? Um eterno sonhador? Não. Não sou eu. As pessoas sabem, eu sei. Você concorda, então? Eu não sou um sonhador, cara. Eu sou mais um <coughs> pé no chão à dor. Mas você cara. concorda totalmente ou concorda um pouco que você não se chamaria de sonhador? Não me chamaria de sonhador. Concorda 100%. Menos um. 100% menos um. Tá. Você geralmente acha muito. Você geralmente acha difícil relaxar ao se dirigir para muitas pessoas? Hum... Médio. Tá. Do 2 ou no 1? Um? 2. Tá. Falando de modo geral, você confia mais em sua experiência do que em sua imaginação? Não. Totalmente? Confio mais na minha imaginação do que na minha experiência. 100%. 100% menos 2? Menos 1, então, um, menos 2? Tem 1, um, 2 ou 3. Tá. Então, menos 1. Um. Você pode falar, discordo do 3. Discordo do um. 1. Tá. Você se preocupa demais com o que as outras pessoas pensam. Discordo. Não, concorda, né? Sim, Não. Ah, você discorda, tá. Você se preocupa demais com o que as outras pessoas pensam. Desculpa. Eu me preocupo demais com o que as pessoas pensam. Não, um, um. põe um. Discorda um. É. Se o ambiente está lotado, você fica perto das paredes, evitando o centro. Se o ambiente está lotado, eu fico perto das paredes, evitando o centro. Um? Dois, dois vai. Concorda ou discorda? É, Concorda um. Ah. Concorda dois? Concordo dois, vai. Concordo dois, Você tem Eu uma tendência a procrastinar até não haver mais tempo de fazer tudo. <laughs> é. Posso, né? É. Você se sente muito ansioso em situações de estresse. Muito ansioso em situações de estresse. Acho que sim. 3, 2, 1. É, o máximo, eu acho. Tá. Você acredita que é mais recompensador ser querido pelos outros do que poderoso? Mais recompensador ser querido do que poderoso? Não. Ser um claro, queridão. Queridão, cara. Discord, claro. discorda um, dois ou três. Poderoso, claro, pô. 100%. É, discordo. Quem quer ser querido? Quer? Se for um ursinho carinhoso, só ele, pô. Você sempre foi interessado em coisas não convencionais e ambíguas. Por exemplo. Não, não, volta nessa. É. Talvez eu queira ser um pouco querido, vai. Então, você discorda um, dois ou três? É. Né? Um, dois ou três? É, é totalmente também. Dois, então. É um. Um, tá, tá. Um, tá bom. Você sempre foi interessado em coisas não convencionais e ambíguas, por exemplo, em livros, artes ou filmes. Sim. Você frequentemente toma a iniciativa em situações sociais. O que você acha? Ué, você que tem que responder. Mas acha? o que você acha? Uma pessoa não pode falar? Não, o que mas você é que você acha. que tem que eu responder. Eu não vou responder baseado no que você vai falar, mas o que você acha? Acho que depende, né? Acho que eu não concordaria 100%. Se eu tomo iniciativa em relações sociais. Situações sociais. É, médio, é isso mesmo. Concorda dois ou um. Eu não tomo iniciativa sempre. Um ou dois? Concordo, dois. Tá. Vamos ver o meu <laughs> resultado? Já. Nossa, pesadelo. Olha aqui, ó. Esse é o seu lógico. e é só um Ien, ser é, lógico. É INTP-T. Você é 61% introvertido hum. e 39% extrovertido na hum. mente. Energia, 74% intuitivo e 26% observador. É, natureza, 60% pensante, 40% sentimento. Táticas, 3% julgador, 97% explorador. O monólogo não confirma isso. Hein? Identidade, 26%, 26 assertivo, 74% cauteloso. Aí, ó, vou ler só uma frase aqui. ó. Aprender a partir de ontem, viver para hoje, esperança do amanhã. O mais importante é não parar de fazer perguntas. Quem que falou isso? John Wilkes. -Pred. Albert Einstein, cara. Vamos ver quem que tem. Tem um monte de coisa que depois eu te mostro. Mas vamos ver quem que tem personalidade parecida com a sua, hein? Hum. Bill Gates, <laughs> Kirsten Stewart. A mulher que eu mais amo. É. Albert Einstein, hum. Stanley Crouch, Isaac Newton. Olha. René Descartes, Claro. Eliott Page Page, ah, Aquele que mudou de é. trans? É. Blaze ah, é Pascal. Quem? Eu não sei se é Pascal, eu não Blaze Pascal. Blaze. É? Sei lá. Lord Varys do Game of Thrones. O Eunuco. Carequinha, sabe? <laughs> é? é muito. Esse é o mais. Talvez. Vamos ver quem mais. Neil do The Matrix. Neil? É. Sabia. Marshall Flinkman, Alias. Alias? Aquela do seriado? Esse Acho que é. Falido. Bruce Banner dos Avengers. Eu sabia. Eu sabia. Eamon Targaryen do Isso. Game of Thrones também. Eamon Targaryen. Quem que é o Eamon mesmo? você não sabe quem é o Eamon. Irmão né? do Cloves, parente no do Leslie Winkle aí. do Big Bang Theory. Chloe Clo... O'Brien do 24. Pô, tem vários aqui que eu não, ó. Abed Nadir do Community. Porra. E o Jack Ryan, é. do Jack Ryan Esse Series. Esse é o que mais. E parece. aí, cara? Jack Ryan. Acho que você concordou? O resultado. Isso é muito genérico, né? É. Isso aí é análogo aqueles testes daquelas revistas. É, é, só é só um teste é, que tá rolando por aí. Capricho da vida, né? É? tinha aqueles testes assim, quem trai mais, o homem ou a mulher? Hum, é tipo, porra, por favor, né? Uma pergunta que jamais pode ser respondida. Mas você é, não vídeo. concordou que parece com você, então? Esse, esse resultado. Porra, é tanta classificação que eu já esqueci metade delas. Ele é menos é, 50% extrovertido, com 90% oh. meio. Os lógicos são conhecidos por suas teorias brilhantes e lógica impecável. Na verdade, Boom. eles são considerados o mais logicamente preciso de todos os tipos de personalidade. José! Agora você concorda. Acabou? Ou... Achei que tinha mais. Não, tem mais coisa, mas isso aqui são as frases pequenas que eu tô pegando aqui. Buia. Enfim, né, pra quem tava curioso aí, qual que é o, como que é o nome do bagulho? MTBI do Bento, Isso, tá? Muito respondido útil. aí, cara. Tempo bem gasto pra você. É, eu acho que é interessante, pô. O acho. que saiu pra você? É uma, uma que chama O Sou... Protagonista. Você saiu? É. Você é o protagonista? É. É. Ah, que surpresa, Mas é... né? Ué, foi, foi o que saiu. Que surpresa. Mas eu não sei agora como que eu Enzo me não sei que eu faço teste inteiro de novo, você quer que eu faço Não. Eu acho que hoje não dá mais pra gente fazer teste. Isto é né? o protagonista, mas assim, por alto, o que que saiu? Assim? Não ah, lembra de tem nada. Tem que achar Não, por alto? Não, isso que eu vou procurar, pelo site mesmo. Aqui, Se ó. você lembra, e é aí? É, saiu que eu gosto de pipoca salgada mais que doce. Né? Está... MT... Opa caralho. MTBI, vamos lá. MTBI, é todo dia um negócio. Uh... Hum. Aqui. Deixa as pessoas viverem, pelo amor de Deus, que sem mais um negócio, então. todo dia. Mas fala, o que que tá aí para você? Ó, oh, tô curioso agora, não posso. Você quer ler esse aqui? Você, quer, você cutucou a vara, ou cutucou a fera com a vara. Vai lá. Curta, por sinal, bem curta. Tô brincando, irmão. Olha, tudo que você... Personalidade de protagonista meu amigão. Em tudo que você faz agora emana é para fora e afeta todo mundo. Sua postura aí pode fazer o coração brilhar ou transmitir ansiedade. Sua respiração pode irradiar amor ou encher o quarto de depressão. Seu olhar pode acordar a felicidade. É uma coisa mais cafona que Ué, isso, não, cara? é um cara. teste que tá rolando, Quem só. escreveu isso aqui? Doutor Cafonagem, cara. Você quer, claro. quer ver ou não quer ver? Claro. Palavras podem inspirar a liberdade pra você. Ó. Cada ação pode abrir os corações <laughs> e Você parece que você tá numa rádio, aquelas rádios de é namoro, sabe? Pô, deixa eu ver. O que, que é David Deida? Eu é o cara? Não, aqui um nome, David, David. Acho que é uma a frase que esse cara falou aí, não sei quem tá, é. Tá, mas cara. peraí, vai. protagonistas são líderes naturais, cheios de paixão e carisma, formando aí cerca de 2% da população. Você só é igual a 2% da população? Talvez, cara. Já é. Isso eu acredito. Essas personalidades são muitas vezes nossos políticos, nossos treinadores, nossos professores. Estendendo a mão aí, inspirando outros para conseguir fazer bem no mundo. Olha, é. com uma confiança natural que gera muita influência. Dizer mais para flatulência. Você viu o que, que ele respondeu na hora da inveja, né? Agora um teste da internet. Tô, tô, tô de princesa, mano. Olha, pô. vai para aí. Protagonistas têm um grande orgulho e alegria em guiar os outros. A trabalharem juntos para melhorar a si mesmos e sua comunidade. Verdade. Esse cara aqui, ó. Esse eu ponho, ponho minha família no fogo para esse cara. Não nem a mão. <laughs> Olha, crentes aí convictos em pessoas. As pessoas são atraídas as personalidades fortes e os protagonistas já irradiam a, a autenticidade. Ah! Preocupação e altruísmo, eu achando que era arrogância. É... Pois é, cara. É... Se Existe achar muita... melhor que Existe... os outros, Existe... mas era Existe outro muita confusão, nome né, cara? É verdade. Os termos eles brincam, né? Aqui, como... ó. O que, que é isso? As celebridades. Tu é igual a Oprah? Oprah que é uma das Richard. minhas prediletas, a Oprah? A Oprah eu achava que era só Crush, né? É, mas ela tá bem ligada com o Lance do Adriano no Cromo. É? Infelizmente, cara. Caramba. Tá bem. Ela é, uma... Essa... ela é jovem. Eternamente jovem, você não se pergunta. Pois é. Como que ela lê tanto livro assim? Adriano Crom, um pessoal, ah. em breve no Brasil aqui. Se alguém fizer uma parceria com a Pará, gente. Barack Obama, olha, caramba, quem mais? John Cusack, o pior dos atores. Um dos <laughs> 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 melhores. Ben Affleck. olha. Ben Affleck tá aí. Tá aí, cara. Tu é segurando hum. um Oscar, aquele. Aparentemente mas ganhou, né? Ele ganhou de roteiro, né? Isso. Você acredita nisso? Também igual a Malala Yousafzai. Yousafzai? Não sei quem é. Sean Connery! Mm -hmm. Cala a boca, cara. Esse teste tá mentindo mais do que tudo, irmão. Mas são. Como que é? Ah. Como que é? Your Best. Your You're Best. <laughs> Always whine about their best. Vai, deixa eu ver, olha. Morpheus do Matrix. Você é o Neo, cara. Olha Oráculo só. Oráculo do Matrix. Também. Também. É, Elizabeth né? Bennet, orgulho e preconceito. Não sei o que não li esse livro. Skyler White do Breaking Bad. Quem que é a Skyler? É a mulher. do. A mulher do cara. Do... É. Isabel, Isabel Crowley, uma das mais notórias serial killers da história, não é? Não sei. <laughs> Mas Silly Booth, cara. Tá ah, bom. Já. Poxa. Vamos fazer o do Tony. Na próxima a gente vai ver qual que é o do Tony também. Show. É, vamos voltar aí, então, para um, perguntas? Claro. Quer voltar aí, doutor Tony? Como Sempre. que você está? Voltarei. Sempre mais, mais... Vai mais lá puma aquele seu cigarrinho esperto lá que cê, eu sei que você já está ansiosaço. Ah. E aí, e aí? Ó. Oh. aí? A Virgília Lima ah. mandou 9,99 dólares e não perguntou nada. Pô, muito obrigado. Obrigado. Ah. Uh, o Jonathan Gonçalves mandou 3,33 reais e ah. fala assim, Bento estava bem no Planeta Podcast, achei meio sóbrio. Oi? Estava sóbrio? <risos> <risos> é, deixa eu ver aqui. É. O João Seiki é. ele mandou cinco reais e fala assim ó já assistiram Babadook? Conhecem mais filmes de terror em que o foco está na mensagem e não, desespera não desesperadamente te assustaram te incomodar? Do Babadook a gente falou do Babadook aqui né? É um já. filme que eu achei maneiro mas não gostei tanto assim e vocês dois gostam bastante não é isso? É maneiro. É, maneiro, não é? um é não, Tipo assim, não vou falar que eu não. Não me pegou tanto, mas é um bom filme, pô. É. Bueno. Uh, o Silvio Tavares mandou dezão. Grande Silvio. Grande Silvio, cara. E fala assim: ó. Pessoal, na experiência de ir em outros podcasts como convidados, ah. agora que vocês têm algum tempo de estrada, alguma coisa que não curtiram. E que não fariam no Benyur? Cara, acho que não. Acho que todo mundo recebeu a gente bem zaço, cara. É... Não sei se você tem alguma coisa, Bento, que você ficou. Que você não gostou que alguém fez algum podcast com a gente? No Benyur Oi? Alguma coisa em outro podcast? Não, o que, que tem em outro podcast que não seja esse blá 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 em todos? Como é que a gente não pode <laughs> fazer isso? Acho que só é. Sei lá. É, não tentar ser forçadamente sensacionalista, se rolar, é, mas não sensacionalismo ro... não, mas a pe... rolou, mas... A e às foi... vezes a gente, o, a, o sensacionalismo em si, se ele rola, ele foi gerado por uma curiosidade, vai que o cara, porra, tem algum assunto aí que, sei lá, ele, ele gera uma curiosidade na gente também, às vezes é. a gente pode querer perguntar e a pessoa pode querer falar, sei lá, mas é, não tem um compromisso, né, com... Com isso. Mas nada. se rolar também, a gente não tem um compromisso com não rolar também. Não tem nenhum compromisso com nada, na verdade. Ninguém tem compromisso com nada, cara. Isso que é a verdade, cara. Essa é a verdade, maior a verdade do Benhor. Vai lá. Vamos lá para o próximo. Tá. O John Cid Steve Paul mandou cinco reais e quatro centavos. Muito obrigado e fala assim, ó, tragam o Christian Dunker ou o Joel Biermann. Abraço. Não conheço. Conhece também tá não. Não faço ideia. Vamos, vamos procurar ver quem quer. Procurar. Que a gente prometeu, né? Até o 100 todo mundo que vocês indicaram vai vir aqui. Todo mundo vem. Qual que é o programa de amanhã? O número. Amanhã é o 93. Ó, até o 100 todo mundo vai vir, hein? Isso tá aí. Agora o próximo a Irene de Laet, minha prima. Yes. Tá lá em. Olha é... só, dá um recadinho aí. Quem não. não... Pera aí. Fala aí. Fala aí. Quem vi aqui mesmo Pondé, Dani Calabresa. Quem foi Condzila? Quem mais mesmo? Condzila. Urlan. Paulinho Serra. Paulinho Serra. Então você, que convidado, eu vou citar nomes, né? Que se recusou a vir aqui. Você se acha melhor que essas pessoas que eu acabei de citar? Você acha que você é melhor que a Calabresa junto com todos esses que eu acabei de falar aqui? Porque eu vou te dar uma notícia rápida aqui que acabou de chegar no meu ponto. Sabe qual é, Yuri? É. Você não é. Você não é, tá? É. Então vamos acordar porque tem uma coisinha que eu aprendi: é que o mundo, meu amigo, dá voltas. As vezes são rápidas e às vezes são devagares. pessoal fica pedindo para fazer corte do nosso podcast, cara. Não Porque... corta, tá? Não vai... A gente estende. É, Quando não... alguém fala corta, a gente deixa maior. Galera, chega desse negócio de ficar fazendo corte dos outros podcast. Faz seu próprio podcast, tá ligado? Aí você faz seus cortes, cara. É. Tá ligado? Tipo, gente, não, a gente não tá... vai permitir ninguém fazer corte, mas chega dessa porra. Chega de cortar. Vai lá. Tá? A gente okay, quer unir, não quer é, cortar nada. E é assim, cara, é isso. A galera fala, não, mas vai crescer o podcast. A gente não quer crescer, tá é, bom já. 40 mil, mil pessoas tá bom, pô. É. Tá? Elegante, é. sofisticado. O importante, Acho que eu quero ter um milhão. O importante é que o dinheiro e o conteúdo estejam só no nosso canal, que a gente não gosta de dividir nada com é. ninguém. Só vou falar um negocinho pra é. quem ainda se questiona a nossa filosofia é. de não querer estar tá? com um bilhão. Quantos seguidores tinha Hitler? Bilhões. <laughs> Calma aí. Calma aí, irmão. Quantos seguidores tinha Hitler? Bilhões. Ai, e Jesus? Doze. Hum. Quem? USA! Quem? USA! Quem? USA! Quem? Quem tava com a razão? Porra, concorda, cara. História aí já. Vamos lá. Não me deixa mentir. Vai lá. Ali, minha prima mandou 5 euros. Opa! E ela fala assim, ó. Boa noite para o melhor podcast e para o melhor primo do mundo, Tony. Show. E beijo e abraço para todos, meu e do Daryl, ele não entende nada, mas tá assistindo. Abraço! Uh, Outro oh, abraço, Daryl. Tamo junto, Daryl. It's for you, man. It's for fucking you. It's for motherfucker you. <laughs> yes. Wow. Yes. Ó, a M White. Opa. 109 reais e 90 <laughs> Caralho. Eu, eu falei, ó, ontem eu brinquei que o Flow a galera, tava <laughs> guardando o dinheiro num, num sa numa sala lá. Mas aparentemente é, real. Que isso, cara. Obrigado, é isso, que Já é não isso, bastando convidar a isso, gente, que foi legal pra caramba aí. Que é isso, cara. Teve um beijo histórico aí pra história da internet. Caramba. Fez esse grande superchat. Aí. Ela falou alguma caramba, coisa? Velho. Falou, que é pro nosso vinho. Hum. <laughs> que é isso, cara. Aí eu gostei Olha, de ver, Yuri, cara. eu não vou transformar. A minha vida num circo midiático, como é o seu, intuito não, entendeu? Tá? A minha vida é minha, não é de todos, entendeu? É o meu, eu sou das pessoas aqui. Hum. Brincando, todo mundo rindo, Brinca vamos, vamos brincar. Eu sei brincar também. <laughs> Essas frases mais clichês, já do. Não quer brincar? Eu sei brincar, uhum. mas eu também sei falar sério é <laughs> caralho, porra. Porra, vai. Oh, incomoda, olha, como é que eu, só um segundo. É. Te incomoda quando alguém chega e fala assim: Porra, esse é o melhor podcast? Como que eles não tem um milhão de inscritos? Tudo tem que ter um é. milhão de inscritos. É. Tudo tem que ter um milhão de inscritos. É. Será que Jesus pensava assim? Quando ele falava com os apóstolos, <laughs> tem que ter um milhão de apóstolos. Não, caralho. 12 apenas, fiéis, entendeu? Menos hum, Judas. Quantos, né? quantos inscritos a gente está agora, Tony? Não, não sei, mas. É, não vai, pra... Pô, galera, vamos se inscrever e ajudar a gente a chegar a um milhão? 38 mil e 90. quanto? Quase 39 mil? É, quase 39. Porra, vamos... 39 galera, porra. vocês estão assistindo aí sem. 100... Vamos chegar a 39 mil é. hoje? Poxa. Porque, porra, a gente quer chegar em um milhão. Quebra essa, <laughs> cara. É, cara. Caramba. Rola a gente mudou, ajudar a gente pra chegar a um milhão, cara. É, é mas... só. É, mas ah. sabe pra que é esse um milhão? Pra calar a boca de quem falou que a gente não hum, tem um milhão. Fernandinha. <laughs> Ó, e falar pra você, o negócio do cortes é real, não pode fazer corte desse canal, não, hein, cara. A gente vai, a gente vai, a gente vai dar strike aí, no seu canal, vai monetizar tudo pra gente de volta. É. E não importa se você vir com esse papo, não tem família, não, não importa. Isso aí. Cria o seu podcast. Isso aí. Natal, pra gente, é a época mais escrota do ano. Não é mais felizinha, não. <laughs> <laughs> tá? Feriado perguntas! Em, feriado, perguntas. Em, feriado importado da América, entendeu? Hum. Com negócio de neve. A gente não tem neve aqui. Vamos acordar e fazer é. um, um símbolo do Natal brasileiro? Que não é o Papai Noel, mas quem seria? Um tamanduá? De vestido vermelho? Quem? Alguém, mas não é. Não esse velho símbolo capitalista, tá? Talvez um índio, talvez quem? Quem pode ser o nosso símbolo de Natal? Entendeu? Não uma coisa que tem a ver com Coca-Cola. Não que eu não adore Coca-Cola, tome todo dia, <laughs> mas por favor, né? Vamos acordar, Brasil. Vamos acordar, Brasil. É. Tem urso polar aqui, não? Tô de saco, saco cheio. Tô de saco cheio. É. Por que não um coco de Natal? Um coco, ele já tem aquele. Cabecinha meio branca, você botar um <laughs> chapéuzinho nele. Por que não? Por que você não usa o Dolinho? É, Dolinho aí. Ele tá brigando contra os gringos. <laughs> Outro dia mesmo eu vi o um anúncio com Yuri. Os gringos querem nos estraçalhar, disse aquele bichinho Dolinho. Do, Dolly, patrocina o Benhur, cara. A gente vai fazer. Eu juro pra você. Eu juro pra você. Às vezes a gente fala brincando aqui, mas se, se a Dolly patrocinar o Benhur, cara, vai ser o melhor negócio que a Dolly vai fazer na história da eu vida da Dolly, cara. Porra. Porque a gente vai entregar todo dia aqui, ó. O dolinho <laughs> vai subir, cara. O dolinho vai ser... É. Ele já é um ícone, já. mas ele vai ser o maior ícone do Brasil, se ele vier pro bem. Você acha que eu quero tomar coca? Mas num lugar onde eu moro, sofisticado, não tem dole nos mercados. Eu compraria se tivesse. Mas nos bairros que eu circulo, não tem. Você acha que eu não queria que tivesse? e queria... <laughs> Olha, vamos... É, é... Vamos cantar? Vamos rir. Eu vou te falar, eu vou só fumar ali. Eu tô vai brincando, eu, mas acabou atual, de a gente sair queria daqui. fazer uma parceria <laughs> a, O Tony tá falando que ele já não tá <laughs> aguentando você sair pra fumar. Cara. Não, ele tá fumando todo o meu cigarro. Aqui ah, eu faço um cigarro, tá ele, que, que ele fuma tá e tá fumando o um ele cigarro ele dele, dele ainda também. Nosso <laughs> <Meu risos> amigo Yuri aqui hoje me ameaçou. É. Ele falou: esse podcast vai acabar, porque eu não aguento mais fumado seu lado Eu falei, cara, mais uma fumada aqui dentro. E eu apresentei soluções. Não vai chegar nem no 100 tem soluções que ele vai se recusar a acatar Sim. eu não importo com vocês, fica em casa deixa o Bento fumar, deixa o Bento, faz o seu próprio podcast chama o Bento e deixa ele fumar tá ligado, do seu lado, ficar fumando passivamente 5 horas, trancada num quarto aqui, vai lá é, o Fernando Gomes, ele mandou e ele fala assim ó, se o Bento é o Abed o Yuri é o Troy é, será que eu seria o Troy? community não tem resposta naquele teste não sei, não sei é. dizer mas talvez porque o programa dos dois juntos era maneiro que era o Try and Abed in the Morning você viu The Community, Tony? vi, vi, sensacional eu só, eu, na real eu não vi a, acho que as duas últimas temporadas é. mas eu vi bastante coisa deles acho sensacional e até me lembra o meu tempo de faculdade também Show, community, assim. grande série. Grande série, grande Adoro. série. Vai lá. Ó, o Marcelo Baldi mandou 10 reais e fala assim, ó, o Pix Show é a melhor parte. Vocês podiam tentar fazer um ao vivo. Fiquei triste, pois não consegui comprar o ingresso do show de Natal presencial. Pô, Se alguém tiver, pago o dobro. Olha aí, tu, ó. Olha aí, tá atrás de é cambista, hein? A galera tá vendendo o nosso ingresso. Tá Vendendo não, né? Tá Querendo ingresso, pagando o dobro já. É, hein? É. Mas, assim, falar a real, cara, o nosso especial de Natal vai ser um pique show vai, basicamente, vai. Um especial de Natal. É. E, assim, eu vou, se der certo, se for uma parada legal, a gente vai, vai fazer isso mais frequentemente, né? Sim. É, na minha concepção, já deu certo. E eu vou te falar, apesar de eu não ir. Mas, e eu vou te falar, você assina o nosso canal. Você quer ser prêmio? Quem não quer ser premium, só de você estar tá na categoria premium, você já se sente melhor, né? Eu assisto bem o. Mas sabe, você que assiste, você não assiste como eu, sabia? Porque eu sou premium. Calma aí, deixa eu só no banheiro. Oh, você não quer ouvir minha propaganda? Porra, Olá, cara. Bro. Puta merda, cara. E eu vou te falar assim. E... Tá, não, tudo bem. Relaxa, irmão. Pode deixar o suspensório pra cima, relaxa e... Eu vou te falar, por que não, né? Ter um conteúdo exclusivo para você e a sua família, entendeu? Seus pequenos, sacou? Todo mundo que curte Ben Yuro ouvir a gente falar aqui sobre os mais variados assuntos, né? Assuntos aí que estão na famosa boca do povo. O que, que é? Fala aí, Tony. Desculpa. Tem uma pergunta aqui pra você. Oh, maravilha, o oh, Guilherme Moraes mandou 10 reais. Show, obrigado. Guilherme. E ele fala assim: ó: Bento, hum. eu briguei com minha família, Opa. todos os meus amigos, e perdi meu emprego. Meu Deus. Queria saber se dava para passar só uns dois anos morando na sua casa, para me restabelecer. Quebra só essa aí, tem como? Cara, eu já vivo uma realidade parcialmente como aquele filme Eu Sou a Lenda, do Will Smith. Eu só não tenho a arma ainda, mas sou eu e um cachorro. E a gente raramente interage, as outras pessoas para mim são como manequins mesmo, quando eu vejo na rua. Eu finjo que eu sou o Will Smith, eu ponho o boné, né, porque... E aí eu vivo já uma realidade parecida com Eu Sou a Lenda, e naquele filme Eu Sou a Lenda. Tinha alguém morando com o Smith, a não ser Alice Braga, do meio pro final, quando o filme começa a ficar bem ruim, por sinal, mas tudo bem. Tinha outro final, aquele filme, até que não original. Mas o ponto que eu tô tentando esclarecer aqui é que o Will Smith não tinha no filme, a não ser o cachorro que morre brutalmente. Para quem não viu, spoiler, foda-se, porque esse termo já era. E daí que tem spoiler? O filme não é sobre o cachorro morrer sobre a jornada é muito mais do que isso. só um momento do filme se alguém me fala isso não vai estragar não sei se seja o sexto sentido que é sobre o spoiler do filme mas eu vou te falar a minha vida é tipo aquele filme eu sou a lenda eu interajo muito pouco agora muito menos porque a minha decepção com a sociedade e isso aí isso aí Neném isso aí vamos objetificar minha hein? E ele passou aqui sem camisa, um espetáculo, senhoras, vou te falar, se ele não tivesse solteiro, pô, hum... oh, se ele não tivesse casado, né? Na verdade, porque solteiro ele não está, ele está casado. <coughs> Mas é, olá, hein? Olha esse cara aí. Eu acredito que foi pela minha influência, certo? Que são isso que amigos fazem. Amigo, né? Como disse, um outro amigo meu não é só para ficar falando coisa legalzinha para os amigos entendeu um blá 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 de hein, que parabéns hein. É. matou alguém relaxa amiga relaxa você é tudo então amigo é para falar coisas também maneiras entendeu sérias desagradáveis às vezes entendeu isso que é o cerne da amizade entendeu qual era a pergunta mesmo é isso não dá para receber ninguém lá em casa tá respondendo a sua pergunta eu gostaria mas, como eu perdi tudo o que eu tinha, então estou me reerguendo, certo? Me reerguendo em bairros nobres de São Paulo, sim, mas me reerguendo mesmo assim. Isso é um processo que leva tempo, né? E estratégias que às vezes as pessoas podem questionar como insanas, talvez. E tem alguma outra pergunta aí? Ah, voltou meu Dondazão, né? Donda estava. Ah, vai vazar. E o clima esquentou, galera. O clima esquentou. Puta merda. Foi encontrar a Alexandra rapidão. Será que eu poderia falar isso? Não sei. Mas tudo bem. Tu acha que eu não posso conduzir esse podcast sozinho? Eu nasci pra isso. Não hoje. Mais. Futuro próximo, vamos lá. Manda aí perguntas. Vocês querem me ver bem? Mandem perguntas, porque nasci para responder. Você foi ver, Alexandra? Tá estranho esse negócio, hein, cara? É um bolo pro meu aniversário? É um bolo pro meu aniversário? Cara, a gente tem uma pessoa aqui, que é de outro podcast, que veio aqui pra te ver hoje, cara. Ah, sério? E ela tá logo ali. Mentira. <laughs> brincadeira. É. <laughs> isso é o tipo de brincadeira. É o tipo de coisa que você faria, cara. Caralho. Pô, esse é demais, né, Tony? Hum. Caralho. Vamos, vamos lá. Jogar. Vamos rir. Vamos, vamos ler uns pics? Ou você quer falar do filme, Tony? É, se você quiser ler uns pics pode ser porque a galera tá cobrando aqui no chat que mandou pics e ainda não leu nenhum vamos ler os seus pics é, mas calma. a gente tá com tempo também para falar sobre o filme calma galera calma tem pics hoje para todo mundo tem pics para todo mundo é pics para todo mundo menos para quem a gente não lê mas para o resto Isso tem uma coisa que eu adoro é um Pix, até o som né tem aquele negócio que é pixel pix, show. Por que, que você não experimenta que falar Ei. alguma coisa, cara? Eu e não deixar Pix, eu porra. aqui vendido oh. falando, entendeu? Deixa eu abrir o Pix. Tentando aqui morbidamente, infrutivamente entreter hum. as pessoas. Uhum. Pessoal, Já, assim. chegou a hora do Pix. Porra. Por que, que Pix, você tá oh. sorrindo assim, cara? Ué. Cara, tudo que você faz me preocupa um pouco, entendeu? Isso que é, é isso que você gosta de deixar as pessoas vivendo com medo você já percebeu? ser atraído por coisas mórbidas <laughs> é. tudo que é mórbido você adota adrenocromo, opa isso eu já, preciso fazer um drink assim é, é, é isso cara, tá? as verdades saíram aí o Tony até desapareceu e... Né? E posso, posso ler uns pics? ó, você vai embora de novo? vai <laughs> Pode falar, porra, você me deixa aqui sozinho, não sei o que lá. Pô, Lê, vamos, ler, vamos ler, vamos ler. Leonardo Cacói mandou 4,74. Muito tá obrigado. Bem. Obrigado, irmão. Falou: Valeu. boa noite, doutor Tony, Yuri e Bento Valeu. Ribeiro, show. o Vampiro Beijoqueiro. Opa. Melhor podcast do Brasil. Show. Show. Show, show obrigado, você, Leonardo. irmão. Você, você é um show. Você. Sua vida é um show. Você. Tudo é um show. Tudo é show, cara. É. queria dar um beijo de língua na sua cara é. agora. Show business nunca pode parar. Ó. Nunca. Não importa a tragédia, show nunca pode parar. Thaís Ramires mandou 15 reais e não falou nada. Ah, Muito obrigado. Obrigado, porra. Queremos que vocês falem. Falem, por favor. Falem. Falar. Ma faz parte do processo de cura. Matheus Ribeiro mandou 6,67, falou: sabe, certa vez fiquei com uma menina do Tinder que já ficou com um bento minhon e ela contou que ele não é brocha. Olha, por favor, galera. Vamos esquecer o passado. Eu acho que o meu passado tem que ser deixado para trás, entendeu? Eu não quero mais falar nem de putaria, nem de como é que é o nome, droga e nem de tudo de ruim, entendeu? Porque isso aí já era. Essa coisa eu vou te falar jamais. a minha vida eu vou entrar nesses aplicativos não, nunca. Sabe qual é? Nunca. Booyah! Já faz 5, 6 anos que eu tô sóbrio já dessa lixeira humana, entendeu? Hoje falar, pra mim já era, cor Acabou. Únicas você... redes sociais que eu estou. <laughs> LinkedIn? Não, Instagram, que é linka... linkada com o meu Facebook, entendeu? Hum... Então vamos prestigiar as minhas redes também? Vamos, vamos segue prestigiar. Lá. É Ribeiro Bento com dois T. É, isso aí. 22. Isso é o um e-mail. Ah. Passa o seu e-mail pra todo mundo agora, cara. Tem outra parte que não foi falada, ah, né? Tá. <laughs> Ué. Ó, Leonardo Pereira mandou 4,20 e falou: vitamina de adrenocromo ou salada de crocodilo? Hum, uhum. os dois parecem uma delícia. Helena, vou te falar: sabe quem não acha uma delícia? As famílias. As pessoas estão sofrendo, tá? Com uso dessas <laughs> coisas, tá? Né? É elas. A família é do graça. pessoal que usa adrenocromo tá feliz, porque eles mandam no mundo, aparentemente. É. E tão jovens. Isso aí. O... Crocodilo, talvez nem tanto. Bill o Gates o faz o crocodilo adrenocromo é meio contrário uma da outra, né? Você é, percebeu? porque crocodilo é curtição, né? Adrenocromo é vitalidade, é vida hum. eterna, entendeu? E crocodilo é festa. Rave, Agora... rave, rave zumbi, né? Agora tem uma pergunta séria aqui: você tá preparado? Não. Sabe que não. Anderson Miranda é. mandou 5 e 24. Toma cuidado com o que tu fala, hein, irmão. Muito obrigado. A gente ao vivo, hein. E ele falou... Tu quer saber mesmo? Toma cuidado com as tuas palavras. Ele falou Bento. Uma vez falado, jamais você não pode voltar a não falar. Bento. Hum. Late, irmão. Como? Superar. Late. Um término. <laughs> Como superar um término, cara? Se ame, cara. Se ame mais do que tudo, mais do que todo mundo, cara. Você, em primeiro lugar, sempre. USA. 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 É, porque USA. se você se amar, entendeu? Você falar, você fica triste, igual uma pessoa normal. Mas não igual aquelas pessoas doentes que querem jogar ácido na cara do, da mulher que perseguem querem matar a família inteira depois porque a mulher não quer voltar geralmente é um homem ninguém vai falar que é uma tendência mas raramente eu vejo uma mulher que está ácido na cara do cara porque ele não queria voltar com ela é mais uma coisa né infelizmente né dos machos tipo, da sociedade é... típica entendeu e, é, e matar também as crianças e aí depois se matar esse cara para mim se você está pensando em fazer isso desinscreve do meu canal esse não é o tipo de público que eles querem bem hoje tem é que todo mundo quer esse tipo de público mas a gente aqui não a gente tem um pouco de porra ó Daniel de Faria mandou 20 reais muito obrigado show só Ih, caralho desculpa Daniel porra só leu o primeiro nome eu já disse o um nome completo desculpa cara Olha aí, hein, cara? Tu tá vacilando. É, eu... Mas não falou nada demais. Falou, quero agradecer ao Bento e o pessoal da Amada Foca por Você Fuma, Farmácia de Manipulação e dos Restaurantes. Salvaram um da deprê. Nunca mais falo o nome Amada Foca nesse podcast. É, cara, o Bento realmente é chateado com tudo que aconteceu lá, é. com todo o dinheiro que ele perdeu. Tem um nome que eu não quero mais ouvir: é o nome Amada Foca. Então, se você tá pensando em falar a Amada foca. Esquece falar esse nome. Amada foca. Hum. Entendeu? Lembra bem. Depois esquece. Vou <laughs> Be... te falar brincadeira. Eu adoro os caras, mas acabou o canal. Obrigado pelo elogio. Valeu. Fernando Coelho mandou 6,96 e Cheio. falou: A cortina do cenário é de verdade? É croma? Papel de parede? Papelão pintado? Ela é o que os, a sua imaginação quiser. É isso que a gente pensa aqui no bem A imaginação é mais importante que os fatos. Ela é, acima de tudo, uma homenagem. Você aí de casa descobriu ao quê? E, assim, em breve... Gente... O <laughs> quê, okay, cara? A gente vai ter o, o pequeno Smirnoff escondido ah, no cenário durante cara. o programa, hein, cara? Caralho, a gente vai ter que, cara? Vai ter no fim. Vocês viram onde eu estava escondido hoje? Que obsessão. Eu vou te falar, eu tenho medo, cara. Eu vou te falar, eu juro pra você. É. De ficar grande, sabia? Por quê? Porque essa cirurgia de aumento peniano é difícil, né? Tô brincando. Hum... Isso se chama humor. Vamos <laughs> morrer! Vamos morrer! Não, mas <laughs> eu vou te falar, eu tenho, eu tenho um pouco de receio, sabia? De ficar grande, cara. Grandão, assim. Hum, não sei, não. Prefiro ter, sabe, um público mais pan. É. Do que, porra, pois todo é. mundo do mundo. Mas hoje que a gente falando que esse pessoal que, ah. que termina e mata a família inteira, se desinscrever, a gente já vai perder <laughs> uns bons mil seguidores ali. É. E sabe o que, que também, cara? É. Olha, vou te falar isso também para mim, ó, é o fim da picada. Aqueles é, caçadores, cara, de animais, é Big Hunter Game, né? Uh -huh. Big, Big Game Hunter. Que é isso? São aqueles... De grandes caçadores que pagam para fazer aquelas grandes caçadas na, na África. É que eu tô rindo que eu lembrei daquele cara. Lembra daquele cara pelado, abraçado com um tubarão? Era uma foto muito boa, cara. Amor. E não conseguiram achar identidade pra ver quem que era o cara. Procura aí, tô, eu não sei nem se pode uhum. mostrar, mas mostra só pra gente, sem mostrar pro público. Cara. É... Milionário pelado abraçado com um tubarão, sei lá. Porra, esses caras, meu irmão. Um cara que vai para África, sei lá, matar uma girafa e aí posar com o um coração. Porra, esse cara, olha, eu ou essa mulher, tanto faz, tá doente, cara, na moral. Cara. Tipo assim, isso, essa para mim, porra, isso sintetiza muito bem esse pensamento, cai meteoro, que, que as pessoas têm, <laughs> tipo, frequente, porque, porra. Claro quando você vê uma sinfonia, é, eu... olha. Olha isso aí, cara. Tá olha, louco, só... cara. olha essa foto, cara. É. Porra, é essa? É, cara. Então, porra, coitado dos bichos. Submetido a essas. Sabe? Essas paradas da raça humana. Eu vou te falar, eu como carne, mas eu fico triste, cara. Eu não queria. Se tivesse um substituto. Que tem, né? Mas, assim. Mais frequente, mais usável pela galera. Aliás, qualquer substituto eu prefiro. Do que. Ó, a... oh, Jess, tá, tá escutado aí. Peixe, às vezes, eu sei que também não é muito bom, mas eu gosto ah. de comer peixe. Então eu assim... vou pedir o vegetariano a próxima. É, e eu pe... ah. eu também como carne, mas não muito. Mas eu vou te falar essas paradas do cara. Porra, com esses leões, entendeu? Nossa. Elefante, uma parada assim, caralho, desprezível, porque o cara tem a necessidade de... que, que Qual é o prazer de você pegar uma espingarda? Ficar a 800 metros de distância, o bicho tá passeando com a família dele, aí você vai. Pá, aí cai o bicho pro lado, aí eu vou lá perto, né? E aí tiro uma foto e posto Tira a roupa no Instagram. É, eu faço essa merda aí, entendeu? Caralho, cara, você comer é diferente, é uma necessidade. Você tá matando por esporte. Qual é a oh, graça? Agora eu acho que com isso, a galera do nosso canal que assiste faz esse tipo de caça também já tá saindo <laughs> fora. A gente vai ser o canal, Ai, o podcast mais underground do Brasil. Porra, cara, cara. mas tem uma raiva é. dessa galera, cara. Nossa, oh, cara. Verônica Emily mandou 6,66. Show. Hã? E. Ah, tá. Que merda. Assim, Você nem não liga mais, que... velho. Eu então, não ligo, é realmente, mas... só porque tá tão, é tão ridículo, né? Isso não vai me afetar, na boa. Ela falou, Bento, por favor vá no especial de Natal. Nunca. <laughs> não querei. Depende dele ensaiar, ninguém galera. Eu, eu acredito que ele vai ensaiar nos próximos dias, de verdade. Mas ninguém me obriga. Eu faço o que eu quero. Cara. I'll do what I want. I'll do what I want. I'll do what I want. Se alguém descobrir onde é esse desenho que eu tô falando, I'll do what I want. I'll do what I want. Pedro Augusto mandou dois sessos e falou, Bento, todos concordamos que os convidados amigos do Yuri estragam esse podcast. Show. Como você pretende resolver essa crise? É, pretendo, é, com a minha presença, gradativamente, contaminar a personalidade do Yuri, para ele começar a se tornar tão insuportável no jeito de pensar quanto eu sou, às vezes. Consequentemente, afastando todos ao redor dele. Sim. Inclusive esses amigos, sendo que ele nem vai perceber, porque a personalidade mais fraca sempre adota traços da personalidade dominante. Papazão aqui. Então é. ele vai achar que isso é uma revolução natural das coisas. Eu acho que é exatamente as... isso que vai acontecer, pessoal. <laughs> e ano que vem eu vou fazer um programa só com meus amigos. Só para deixar claro, para separar isso aqui. Ó mas é real. É. Por isso que eu falei que eu tenho medo. É de real. É sempre, entendeu? Ó. Porque, como esse cara me tirou das drogas, ele, como ele já falou, parafraseando ele, ele me manda de volta pra lá rapidinho <laughs> em dois tempos. Ó. Matheus Bazoli mandou 10 reais, falou: um beijo pro Bento, pro Yuri, pro Tony e pro Luiz Fogaça, que tá assistindo vocês enquanto se recupera de um problema de saúde. Opa, Fogaça o cozinheiro? Pô, se, eu não sei se Tanto é o cara... Tanto faz, se o cara tá ou mal... Não. Mas se isso for real, é, se recupera toda a sorte do mundo pra ele. Exato. Se isso for é uma piada, tudo bem, é, faz parte. Se isso for uma piada, você tá totalmente, é. por fora! Uh... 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 Hmm. Hmm... Tá. Lucas Aluísio mandou 5 reais e falou Fiquei puto que o podcast tava legal e vocês saíram pro Aderiva conversar com o Mário Char... Charts. Totalmente Lelé da Cuca antivacina. Kkk. Não sei quem que é. Mas eu não sei se daria certo. O Bento, que é um antivacina muito conhecido do Brasil, com outro cara que é antivacina. É legal ter o contraponto ali. É... Quem que é o kit? Deixa eu ver. Caramba, velho. Deixa eu ver. Cinco... Deixa eu ver. Ó, Sérgio Pereira mandou cinco reais e falou: as caras de indignação do Yuri com Bento vale cada centavo desse Pix. KKKKKKK Espero que você esteja muito feliz, porque faz parte né, dessa vida aí, desse pix show e dessa coisa que a gente tá vivendo em conjunto aqui. Eu, vocês, internautas, pessoas que eu não faço a mínima ideia de quem que é e vem falar comigo todos os dias. Mas muitas pessoas maneiras, muitas pessoas não tão maneiras. E o Bento Ribeiro, e o Tony, e a Jess. E todo mundo que ajuda a gente. Muito obrigado. Oh. <coughs> Lucas dos Santos mandou 5 e 11 e falou Boa noite, meus queridos. Qual foi a strain que vocês carburaram antes do programa? Vocês são fodas. Essa pergunta acho que é para você, hein, Bento. Eu nem sei o que é strain. Você sabe o que é uma strain? Você tá vivo, Bento? Onde você tá nesse momento, cara? É difícil, cara, levar esse podcast, às vezes, com uma pessoa que sai pra fumar de dois em dois minutos. Quando as perguntas são 80% pra ele. O que, que é uma strain? É uma, é um tipo de maconha? De... Opa! A raça, a espécie da de... maconha. Enfim. A raça da maconha, vamos dizer. É, cara, eu, quando eu era moleque, assim, eu tava. Sei lá, tinha uns 11 anos, o Leão da Proed foi na minha escola e falou que maconha, tô fora. E desde então eu tô com o Leão da Proed todos os dias nessa luta contra as drogas. Vem aqui, oh, qual que foi a strain que você fumou? Nenhuma. Tá, respondido. <laughs> <coughs> não, não fumei, tanto porque aqui é totalmente difícil você escolher uma strain, né? E todo mundo sabe que existe a mentira da Indica e da Sativa, né? mas tudo bem. Ó, O Pedro mandou um real e um centavo. Falou, ô seus medos, o frete da caneca para Porto Alegre tá quase mais caro que a caneca em si. Não dá para mandar por correio mesmo? Beijo muito. Cara, a gente está tentando melhorar esse frete, não depende da gente, porque assim, os produtos a gente bola, os produtos tudo, mas quem faz é a Tecnovest, que é a nossa parceira, que fica em Brasília. Então, assim, a gente tá vendo um jeito de ficar mais acessível aí o frete para todo mundo, porque a gente sabe que ficou caro mesmo, e a gente Exato. tá tentando melhorar, mas é. essa é a realidade do momento, a gente não pode fugir da realidade do momento. É. Tu acha que a gente acorda e quer ser escroto com todo mundo? Cara, como é que a gente vai foder quem tá pedindo a caneca hoje? É, eu, eu acho que aumentar o frete é uma boa. E tu, acho que mandar é. a caneca quebrada é outra, hein? Vamos mandar a caneca quebrada? Depois de três meses? Isso, cara, a gente dá um high five uhum. e aí continua pensando em outras estratégias. É bem assim é. que acontece. Sem propósito nenhum, só Ó, pra... Lucas Gabado mandou 10 reais e falou: opa! Obrigado. Show. Opa. Show. Bruno Vinícius mandou 10 reais e falou: Bento e Emmy me deram um boner hoje. Bonner é o apresentador do... É. do Jornal Nacional. Isso. Que bom que eles te deram um, ap um apresentador <laughs> para você. William Bonner. É... Fábio Gurgel mandou 5 reais. Falou: Pessoal, comprei ingresso online, mas tem um casamento no mesmo horário no sábado. Tem Opa. como vocês me deixarem o show aberto na plataforma? Opa, Cara, galera. esse show não, não vai funcionar dessa maneira. Galera. Ele é só para quem comprou ao vivo e vai ver ao vivo. É, a gente vai disponibilizar esse show futuramente galera. de outras maneiras. Então, galera. não vai ser com ingresso, porque galera. Galera. isso. É responsabilidade do Clube do Minhoca nesse momento, galera. Galera, <risos> <risos> é, Gilvan Ferreira mandou dois reais e falou: Bento, você imaginava que teria que fazer vestibular com essa idade? Porra, é foda né? É, não, mas eu fiz. Ah, foi aqueles, aquele quiz, né? Ah, do caralho, que eu tive que responder. Tá. É, né? Mas eu vou te falar: eu fiz bem rápido meu. Eu passei. Eu jurava que sua personalidade é dar o arrombadão. Existe? Existe. Ah. É a 16a personalidade. O arrombadão. Aí eu paguei 6kg, é... <laughs> é quil... 2kg de alimento fiz o vestibular na época, cara. Mais 2 quilos de alimento. mais faculdade? Né? Fiz um pouco. Do que? quê? No cinema. É mesmo? Fiz. No Rio? No Rio. Estácio. Quanto tempo? Meses. Quantos? Sei, eu não sei como é dividido, eles falam períodos né? Não sei o que é lá período. Hum. Acho que eu não cheguei a ficar um período. Sei. Tá chato, né? É uh, falar, porra. Por que a gente não tá vendo os filmes do Tarantino e falando, vamos dirigir um assim? Tô cansado já de ver esses filmes daqui, cara. Aliás, o filme que a gente assistiu. Não Essa é uma pergunta maravilha. É boa, não, posso não, fazer? Não, claro, Não, mas quer, quer terminar de. Não é uma maravilha, mas porra. Vamos entrar nele já já? Valeu, mestre. Não, ou você quer é falar dele agora? É, não posso nem dar um parênteses. Ah, eu não ia, eu pai, ia me aprofundar. Dá eu seu parênteses coisa. aí, vai. Que não é uma maravilha, mas só só esse filme já... Só esse filme que eu já estava disposto a não gostar, porque ele tem uma das coisas que eu mais odeio em filmes. É... Ele não tem atores americanos, nem é falado em inglês. Isso... USA! USA! <risos> USA! <risos> e aí... Eu tava disposto a não gostar, ele começa meio lento também. Mas é um bom filme, prova que, porra. Que a gente tá moscando mais uma vez no cenário cinematográfico. Uhum. <laughs> Tamo moscando. Tamo moscando, tá? Vamos acordar, Brasil, a Tamo gente tem vamos tanta. Vamos acordar cenário cinematográfico, para porra, de moscar. Porra, é, cara. Para chega, de moscar, é, cara. O que você tá moscando aí, cara? Você é. tá moscando o cenário cine cinematográfico? É. Essa barraca é. do beijo, ninguém quer ver esses filmes, ver cara. A não sei, é um bando de criancinhas. Eu, eu e pessoalmente. O público normal. Você não vai, vai é. fazer mais produto pra gente? Porra. É. Eu, pessoalmente, só quero ver. Só carrossel, chiquitita, é isso que de tá férias, no Netflix. De férias com é isso que eu quero ver. Quando eu chego na minha casa. Então, faça um filme sobre o de férias com ex. <laughs> Pelo amor de Deus. Ficcional. <laughs> Ó. Fábio Gurgel mandou cinco reais e falou Bento, você tem que beijar alguém para salvar o planeta. Quem você escolheria? Porra, que fácil essa pergunta. Fernanda Torres ah, tá. ou o diretor da novela que falava você vai morrer porque você fuma. <laughs> cara, escolheria... <laughs> Fernandinha Torres, óbvio, porra. Aquele outro cara, porra, tinha uma cara de sapulha, cara. Sapulha não, como é que é? Escamoso, lembra o Thundercat? Puta, cara de escamoso, só que em versão homem branco. Caralho, o Fábio. Sem escama. Fábio Gurgel talvez. gastou um dinheiro nesse pix show hoje. Muito obrigado, Cadê? Ele, ele mandou mais uma. Você ah. respondeu essa? Eu nem vi. Quanto? Desculpa. Quanto? Quanto? Quem que você beijava, a Fernanda Torres ou o diretor? Eu falei Torres. Fernanda desculpa, Torres. Desculpa, cara, eu dei um lápis aqui. Tudo bem, tá perdoado, irmão. Mas fala aí, ele gastou aí o quê? Ó. Oh. Ele gastou R$ reais ah. e dois. Ele já fez umas 10 perguntas aqui. Show! E Obrigado. ele. Ele falou: é sobre isso e tá tudo bem. Sobre isso. Se exato. Se tem Yuri, tem like. Aí, ó. Vídeo decadente, amei. Qual das frases é pior? Puta. Se tem Yuri, tem meu like, né? Eu acho que é bem Eu chato. Acho que essa é a pior. Né? Qual é a outra que tinha? É sobre isso e tá tudo ah, bem. Ah, essa também, é de foder. E cabeça. assim. Acho que vídeo decadente, amei. Precisamos falar sobre isso. Então fala aí, porra. Fala, fala aí. aí o é. que, que você tem para falar? Precisamos falar. Começa aí a falar. Você precisa falar. A gente está é. aqui só para escutar. É. É. Tá Precisamos. Para escutar é. você e o que você tem para falar. O que, que você tem para falar? É, um assunto que só. Água não devia ser paga, hein? Precisamos falar sobre isso. Precisa? Então começa aí a falar. E vê se você vai com a tua. Fala bem para longe. Bum! Rafael Cavalcante <laughs> mandou cinco reais e falou. Por acaso, o ah. Bento não mostrou a bunda na TV porque ele não lava a bunda. Abraço para os queridos. Legal, legal. Isso é uma coisa que minha bunda vai sempre estar... É cheirosa. Exato. Tá, Ué. <laughs> tá escutando sempre. essa, doutor Barrigada? Ó, Thalita Maria mandou cinco reais e falou, Bento, sabia... Que o seu filho tem sete anos e não 6, 2020, 2021 embolou com um nó na cabeça de vocês também? Eu acho que você está completamente errado. Isso quer dizer que você, uma pessoa da internet, sabe mais sobre o meu filho do que eu. Talvez sete. Se você, se você não contar no calendário português, como eu faço, e com outras medições de tempo. Que não interessam a ninguém, a não ser a própria família. E amém. tá? Vamos respeitar a minha privacidade. Vamos ninguém vai dizer pra mim quantos anos o meu filho tem, entendeu? Se eu não admito é isso, alguém falar pra mim a idade do meu próprio filho, isso ninguém vai falar. Desafio alguém a falar. tá? Se eu quiser que ele tenha cinco, ele vai ter cinco. Concordo, é assim que as cara, coisas funcionam. Eu acho que é assim. A família decide a idade do filho. Não não né? Internet, não internet. Ah, eu vi os dados do nascimento dele e fiz o cálculo. Isso não importa. Isso aí. O que importa é o pai. É quem tá cuidando. E mandando é. pensão em euro. Isso. Você Sim. manda pensão em euro para é. ele, pra falar qual é a idade dele? Yes. Acho que não. Obrigado, Miguel. Tamo junto bem. Ó, Victor Hertel mandou 4 reais e falaram: já assistiram Duna? Já. Não teve uma interrogação. Já assistiram Duna? Hum. Chame Laurinha Nero. Laurinha Nero pode vir. Todo mundo vai vir até o 100. Todo mundo que quiser vir, vai vir. Todo mundo que não quiser vir, vai vir. Laurinha Nero participou de Duna? Eu não conhe... é, Qual não é a relação dia. com Duna? É, você conhece Laurinha Nero? É Lero, desculpa. Sei. É, não sei. Assim, vou, vou atrás. Vamos, até o 100, todo mundo vem. Eu não vou descansar até o Tudo vai dar certo. Ó, já assistiram Duna? Pô, tu acha que eu não vi? acho que eu hum, não já tô encanado aqui... com a cultura pop tudo que lança eu tenho que assistir porque é o meu trabalho Eu trabalho com cultura pop então não é uma simples diversão como para os outros para mim é trabalho porque eu trabalho com cultura pop bom então quando eu jogo videogame o dia inteiro trabalho Júlio fumando você... maconha vendo hum. um monte de filme trabalho Júlio César mandou cinco reais, muito obrigado. Falou: tem uma pizzaria aqui na minha cidade que se chama Pizza do Bento. É a pior pizza de todas. Abraço. Claro, claro. Porque eu <laughs> pior pizza de todas. É. Claro, não é oficial se eu tivesse dedo nessa marca aí. E, ó, já. já... Pizzaria do Bento. Daqui a pouco, ó. Batida na portinha vai rolar. Com processinho. Chegando aí, ó, processinho. Vai chegar em mãos, tá? Quem usa o meu nome ter... pra coisas ruins, eu não sei eu mesmo. Tá? Exatamente. Inclusive aquele bairro da Xuxa. Qual? O bairro do. Você Bevo tá se ao bairro onde saiu Ronaldo Fenômeno. O cara que já levou pra casa a Copa do Mundo pra gente. Quantas copas? No mínimo duas. No mínimo duas. <laughs> e no máximo três. É. Eu não sei também. Cara. É. não sei nem porque riu, porque posso estar é. tá falando da verdade. Não, estou falando que. Enfim. Ó, Vitor Fels, que mandou 10 reais, falou: boa noite, galera. Valeu. Queria adiantar e mandar uma nota 8,3 pro filme de hoje. Parabéns todo mundo pelo trampo. Isso aí. Logo ele. mais entraremos nesse assunto aí. O filme é da Coreia do Sul, entendeu? Que tá em eterna guerra com aquela outra Coreia. Os dois estão dando tiro. Eles fazem um filme decente. E o Brasil? E o Brasil. <laughs> Cadê é... o nosso filme? Que, que é isso, companheiro? É que não foi. Eu não vou acreditar nisso, não. E aquele outro também? O Quatrilho? Eu não vou engolir essa mentira, não, tá? Ó, Jô Francisco mandou cinco reais e falou: Gostaria de saber se vocês acham o um filme Clube da Luta superestimado. Maravilhoso. Eu adoro Clube da Luta. Ótimo filme. Acho um grande filme. Um marco do seu tempo. É. Não, eu, envelheceu, eu... talvez com alguns defeitos Talvez, mas é quem eu... não envelheceu? Se chama velhice Eu acho Honesto, mais que honesto Mais que honesto Eu acho um bom filme Super honesto. Super honesto Super honesto, grande filme Ó Caralho, já me perdi aqui, deixa eu ver Ah, que É Robert Dila mandou 466 falou Tecnobento é uma empresa de verdade ó processinho chegando é. em breve para você também Tecnobento. aguarde aguarde afetou minha honra danos morais é. estado de espírito não consigo dormir bem tudo que todo mundo vai falar pode falar eu vou meter direitos ó. autorais isso pode uso indevido de imagem Douglas Douglas mandou cinco reais e falou, Bento... Já fiz isso antes. Eu, eu passo processo para as pessoas como ah. se eu bebesse Coca-Cola. Todo Bento. dia é cinco, seis. Para mim, isso é, eu gosto, eu me alimento disso. Quando eu tenho que processar alguém, eu fico feliz. Eu falo mais um. opa. Bento, comenta... É um dinheiro que eu gasto rindo. Vai, desculpa, Bento, comenta, vai. Sobre Lula e Alckmin. Porra, que não falar sobre essas duas figuras, né, cara? Viveram, que, viva, vivo bastante, como é que é? Viva, morra como herói eu vivo bastante para se tornar um vilão? Nunca palavras mais é, justas foram ditas em relação a esses e relações a relações a todos que passaram pela política. Todo mundo começa como um pseudo-herói, salvador da pátria e é engolfado por aquele esquema morfético de politicagem sem nenhum sentido, entendeu? Quero saber do meu direito, direito do povo, classe média. Posso dar milionário, mas vou morrer classe média, com um pensamento pequeno-burguês. Essa é a minha forma de protesto. Mesmo que eu for milionário, jamais ostentarei. Gastarei como um, entendeu? Esse é o lema do Lanterna Verde? Não. <laughs> yeah. E eu quero saber isso, entendeu? Qual era a pergunta, na verdade, que eu já esqueci. Mas é. É isso, cara. É... Gosto de dinheiro. Eu nem sei porque eu tô falando disso, porque eu não me lembro qual é a pergunta. Era pra falar do Lula e do Alckmin. Ah, Lula e Alckmin. Que eles estão pra ser talvez Se presidente e vice, né? Ah, tá. Ah, o Alckmin é o vice. Doideira, né? O Alckmin não é aquele. Cara, todos são carecas, né? Menos um. o Lula, talvez. <laughs> todos são carecas, Todas é alguma... muito bom. O Moro não é careca, porra. É. Ah, o Moro é o que vai salvar o Brasil, né? É esse, será? Se ele não salvar, sabe o que, que devia ter para os políticos? O cara fala assim, eu vou fazer isso. Aí depois do mandado dele, se ele não fez ou se teve uma avaliação abaixo de 50%, a população tem direito de matar ele. Ah. Olha, aí eu duvido que o cara pelo menos não ia se esforçar a fazer um trabalho decente. Se a aprovação dele no final do mandato está menos de 50%, a população entre eles chega a um consenso. Será que a gente deve matar esse cara? Acho que sim. Se não, você acha que ele deve matar? Não, ele tentou. Não vou matar, não. Deixa ele só vazar. Mas assim, ó, eu duvido. Mas eu duvido muito que esses caras não, não fizessem. Devia ser a norma da política. Vamos pro filme? Por que não? Vamos pro filme? Vamos pro filme. Aparece aí, doutor Tony. Tô chegando na área. É... Pô, galera, por hoje Pix fechado. Se tiver um super chat, o Tony vai ler no fim do Opa, programa. Opa, fechou o Pix? Acho que tá bom. Quantas horas ah. a gente tá no ar, Tony? 2 horas e 44 Opa, minutos. Opa, é um recorde. Pois é. Negativo. Então, vamos filme, super chat, encerramento. Claro, pô, vamos lá, porque a gente filme, tem uma vida, superchat, né? Super tá? Nossa vida não se resume a isso aqui não, como vocês. Filme. Queriam, tá? Deixar a gente preso nessa caixa aqui, aí jogam umas migalhas de 5 reais e a gente é, só que a vida não é assim, não, tá? tá. É, pessoal, pessoal, pessoal. O que, que tá vendo, galera? Vai, cara, vamos aí. Aí. Conta aí o plot do filme, Bento. Ah, é o, é o filme agora. Achei que o, show, o Tony ia O já. filme do Pix Show é o The Call. É. Como que é em português, ô, Tony? Não é só Call. Na só verdade. Call. call. é. Como que é? É A Ligação. A Ligação. É um filme sul-coreano é. que o Bento vai contar o plot agora. Cara, você pede pra eu contar o, o plot porque você acha que. É para ter certeza que eu assisti. Porque eu tenho certeza que é por isso que você Não, me pede. cara, sabe por quê? Porque eu acho que você conta de uma maneira. Diferente e engraçada. E as pessoas se envolvem mais com o filme, cara. Você é. Acho que eu te subestimo demais, mas eu acho que você é um bom apresentador, cara. Tá com uma respostinha na ponta da língua. Pois é. Então vamos lá. Esse Pessoal, e antes aqui... de começar, você é jo... eu sei que nosso público geralmente não é muito jovem, mas se você é jovem, pensa antes de fumar maconha, porque ela dá paranoia. Hum. É um dos efeitos. Louco. E Vai. vamos assinar, hein? Que é. lá eu vou me comprometer falando na frente dos meus amigos a fazer vídeos esclarecendo a verdade sobre a ganja. Isso é contra o Yuri, eu não falei com ele ainda, tô falando de primeira mão aqui com o Tony também. Vai ser uma série de vídeos desmistificando as mentiras. Ninguém fica assim, e pais e amor. Você né? oh, tá prometendo isso no Ben Rex? Ben Rex vai ter esse conteúdo. Bem, você não pode falar as coisas você que não Você não ter. vai deixar isso. Tem falar as coisas. Não, então, pode não acontecer, mas saiba que eu vou mover mo moinhos e, e morros e. O e... que tiver que mover? Né? morros e árvores para é, isso acontecer. Pessoal, o que importa é ter intenção e não colocar as coisas em prática, entendeu? Se você tem uma boa intenção, é o suficiente. Não, mas eu acho que isso é um conteúdo bom, porque eu sei isso tudo. Você Se me você pergunta, tem, eu já sei. Se você tem vontade de fazer alguma coisa, é melhor do que você fazer essa coisa. É isso que a gente quer passar aqui pro pessoal. Vai lá. Ah. plot do filme ah é, sou eu vai. então esse filme ia, é isso, uma mulher pega um telefone né? Esse é um básico filminho de terrorzinho sul-coreano de... como é que é desses né? mas é um pouquinho acima da média aí a mulher pega o telefone começa a conversar com outra mulher que está na mesma casa que ela só que pasmem, né? no passado ela tá falando com alguém no passado. E aí, no passado, essa pessoa aí, essa garota aí, né? Que ela tá conversando. A, a que tá no futuro, o pai morreu. E a do passado, a mãe é uma psicopata hein, que tortura ela. E aí você até acha, ó, oh, coitadinha e então, tal. Tá sendo torturada pela mamãe. Aí elas ficam conversando. Aí a garota do passado decide ajudar ela e falar: Cara, eu vou te ajudar e vou fazer o teu pai não ter morrido, tá? Aí ela salva o pai dela lá no passado. E aí o futuro é mu mudado por isso, né? Porque parece assim: eu chutaria que aquela casa ali é um vórtice temporal, sei lá, junto com. Sim. Junto com o telefone, né? Porque tem alguma coisa aí. E o finalzinho, aquela cena pós-crédito, que aliás, pô, é totalmente desnecessário, né? Ter cena pós-crédito. Não uma tendência que outros filmes, a não ser da Marvel, devem adotar, cara. Ninguém quer. Em outro filme que não seja da. Porque outro filme não se conecta com nada, a não ser com dois dele. Não tem um universo, ninguém quer ver. Então, contém o seu filme até o crédito, tá? E não vai botar essas cenas chatas, entendeu? Pós-crédito, que não serve pra nada. E aí, beleza. Aí ela começa esse jogo, né? uma muda um negócio e aí a outra fica falando aí o pai tá vivo aí ela salva o pai o pai começa a ficar vivo todo mundo fica feliz só que aí ela vê que a garota morre no passado ela tenta alertar que a mãe vai dar uma de psicopata ela se salva mas por quê né não deveria talvez é uma lição Às vezes um psicopata é só um psicopata de verdade e não é alguém está sendo tratado injustamente como um psicopata Família. Mas beleza, é esse o caso. E aí é isso. Aí a garota, na verdade, era um dos piores psicopatas da face da terra. E aí ela começa a matar todo mundo e a garota fica culpada. E eles começam um jogo de gato e rato sobre quem vai. Sobre uma tentando pegar a outra no passado, ou prever a outra no passado, e a outra tentando mudar o futuro da outra, fudendo ela no passado. E aí eu não vou dar mais os famosos. Stupid Acontecem... spoilers. Ah. Altas confusões, né? né? Então, acho que foi longe demais. Podia ter ido longe de menos um pouco. É. Menos altas confusões. É? é. não precisa de tanto, né? Foi longe demais, eu achei. Podia menos longe. Eu gostei desse filme, cara. É, Eu não achei ruim, não, mas. Eu achei... E os tempos de diálogo também me irritavam, é? Tipo, fala logo. Fala logo, cara. Tipo assim, vamos imaginar, você me ligou. Alô? Yuri? Ah, mas é pra causar atenção, tá, né? Tá, mas, mas para. Justamente, é. pra uma pessoa ansiosa como você, eu imagino que você devia ficar tipo... Aah! Não é? É bom, é bom, bom filme. É bom pô. filme, bom filme. Não é ruim, não. É... Mas é... Não é ruim, não, não é ruim. Não. Eu achei que a tensão... É bem feito, os efeitos é. especiais são legais. É bem filmado. A tensão é muito maneira. É, é o crescente da tensão e é. ele... Mesmo que você delineio logo de cara, como deve ser o, o negócio do temporal... Como eu não sabia antes, às vezes é, é, poderia ser mais voltado para o drama, alguma coisa mais. Se transforma. Parece que vai uhum. ser alguma coisa, às vezes, mais dramática, mas vira uma parada tensa mesmo, de gato e rato, meio doente. É, né? eu gosto que não é uma ideia muito óbvia também, né? Tipo assim, uma meia loucura levar um filme desse para frente, assim, né? É. Tipo, Netflix, né? Não, não, mas tô dizendo, sim. O tipo, um serial killer que liga do passado, que porra, é, tá ligado? É. Mas eu não começo um serial killer. Né? É. Na verdade, eu achei que o filme ia, ia fazer aquela volta que. Que assim. É, uh, o futuro só aconteceu porque eu mexi com o passado, mas mesmo assim o futuro já teria acontecido. Então, como que ele só aconteceu se eu só. Ele aconteceu porque eu interferi com o passado? Eu, eu queria que ele seguisse essa, essa lógica, entendeu? De tipo. É, o filme não tá meio nem aí, né, pra isso. É, não tem. É mais um action, meio. Action, terror, terror, action. Não é raso, mas ele não foca nessas é. questões. É bem atuado, é. bem escrito. É. Honesto. É... Honesto. Um filme de terror com tensão real. Honesto. É um filme que eu achei muito, muito bom. É, a como... garota lá, psico, ela atua bem também. <laughs> a outra é tão irritante como todos esses personagens desses filmes de terror. Sempre chorando e demorando pra cair a ficha das coisas. Sim, mas é o roteiro de todos esses personagens, né? Isso me irrita. Porra, para de chorar. Chora depois, cara. Vai. Vai. Né? Aí depois, quando resolveu tudo, você para e chora, porra. E você, Tony, qual que é a sua opinião sobre o filme que você indicou, cara? É, então. Eu achei um filme é. muito bom. É... O que eu. Mais gostei ali foi o, a utilização das cores né, para delimitar o tempo da, de cada ação. Uh, no passado, um sépia, é, no futuro, presente, é, um azulado. E aí, a, quando rola a, a primeira mudança né, do, do passado,. É... pro o futuro ou melhor um pre... vou chamar de presente alterado aí eles já balancearam o branco certinho assim né as cores mais reais isso eu achei bem interessante e também gostei muito dos efeitos visuais da transformação né da do, do período do presente Sim. ali é isso é uma é, parada é muito massa muito... é para um filme de terror, assim, né? tipo tem uns Sim. efeitos visuais. que não, não é comum você ver esse tipo de efeito visual em filme de terror. Né? É. Exatamente. Eu achei bem massa, mesmo Aquilo lembro. ali foi bem massa. Principalmente a, a primeira mudança ali, né? Foi, foi, foi bonito de ver, assim. Me lembrou até um pouquinho coisas de, de quadrinhos também, né? Sim. A, a forma que, ah. que formava as coisas, assim, né? a gente Achei sempre fala legal. mal dos conteúdos originais da Netflix geralmente mas assim animação documentário e produção sul coreana sempre estão de parabéns cara a maioria das vezes assim é bem maneiro verdade verdadeira é. eles mandaram muito bem mesmo é, e diferente do filme da semana passada né Aham. que a gente discutiu que quando se muda o passado cria uma nova linha do tempo. É. Esse não, né? Esse uh, era praticamente em tempo real. É. A pessoa fez um negócio no passado, naquele momento, no, no presente, Sim. transformava as paradas. Mas é uma parada muito. que não dá para. É, tipo não dá assim... pra acontecer. É, já teria é, acontecido. Fantasia tudo, total. Né? É, não, tipo é. assim, já aconteceu, se fosse assim, já teria acontecido tudo e nada. Sim. Sei lá, enfim. É. Mas é, mas você tem que levar em consideração que é. Eu achei que era um dos seus filmes, tu acredita? Que... Pois é, eu, gostei, eu gosto desse filme. Eu mas achei que era um dos teus, te é, poderia ter indicado. É? Talvez. Tá. Mas eu achei honesto, sim. Uhum. Achei honesto. Daria, daria 7,5 para esse filme, né? Ele é competente. É. Eu daria 7, vai. 7.2, vai, tá bom. Vai. Tá, eu dou 7.9. Não daria 7,5, vai. Vai, vai. Eu dou 8,5. Eu tava pensando em 8.9, mas 8,5. Tá bom. É um 7, honesto, filme honesto. Tá. Tem, Temos as notas. A próxima, quem que indica? Sou eu ou? ou sou eu, né? É. Pusga, Pus... Vem cá. Pus... Vem bomba, cara. Que país que eu vou conhecer a cultura oriunda hoje em dia. Cara. <laughs> mas uma coisa que a gente tem que decidir aqui é assim, o 15. Vai ser clássicos. É. Tem que ser um tempo clássicos, né? então mas o próximo já vai ser clássicos Não. ou vai ser a partir do próximo? Clássicos. Vamos, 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 vamos para clássicos. Eu vou indicar aí. um clássico hoje. Será? Não, já se... começa? Isso, isso. Pode, pode. Então, vamos para clássico. Vamos definir o que é clássico. Clássico é aquele clássico. Ah. Não, o que, que define um clássico? Boa, boa de... pergunta. É. Eu acho que é, que é aquele filme que venceu o teste do, do tempo. Que, mas, que, que... mas assim, a gente vai. Não pra você. Mas a gente vai indicar. um... Pra... Tem que ser um considerado clássico. Mas assim, todo mundo vai ter visto já o filme, provavelmente. Será? É. É, mas é bom rever, né? Vocês já viram recentemente, vamos dizer, Apocalipse Now? Recentemente. Recentemente, não. Que eu... Acho que eu... faz não uns Eu quero 12 rever, é, porque saiu um ver. corte novo é. aí. É. Louco pra rever, eu não comprei ainda. Mas eu dei um exemplo assim. É. Tipo é. assim, se alguém sugerir Poderoso Chefão 2, eu não lembro bolhunfos de Entendi. Poderoso Chefão 2. Eu lembro bastante do 1. Um. Do 3 eu lembro também razoavelmente. Agora do 2 eu não lembro quase nada. Por exemplo, ah. se alguém sugerir, sei lá, Rambo 1. Um. Sei lá, tem que ser coisas que são tem algum selo de clássico envolvido que eu não sei exatamente também é difícil a gente classificar ah, é. só para entender o que que a gente vai eu também recomendar. tô tentando entender o que que poderia ser a classificação usada para para considerar um filme clássico ou não nota não é nota no IMDB classificação não IMDB? não tô, não, tão, não sim assim. sim sim é. cara acho que tem que ser um consenso entre nós três da ah. gente tentar não trapacear, incluindo filmes que são só considerados, talvez. Não, porque tem que ser filmes que nós consideramos clássicos, entendeu? Independente da noção clássica deles, que alguém pode aferir a eles, entendeu? Ah, mas daí pode ser qualquer mas, coisa. Né? Mas tem que ser honesto com, Aham. com, com os requisitos que você acha que ele, que ele cumpre, pelo menos na sua cabeça, e você considera esse, porra, esse, esse filme é um clássico, eu vou por exemplo, vou sugerir Duros Matar, tô chutando um uhum. esse filme pra mim é um clássico mas aí é muito pessoal, você tem que você tem que, que, você tem que internalizar uma classificação justa da sua, pra sua sugestão de clássico, entendeu tipo assim, eu não vou sugerir Nobody, por exemplo, que eu sei que não é um clássico mas é um filme que eu gosto muito, Isso eu sugeria mas não é um clássico Laranja Mecânica é um clássico, o Iluminado é um clássico o que mais é um clássico Platum é um clássico. Clássico. O Poderoso Chefão é um clássico. Pulp Fiction é um clássico. Duro de Matar é um clássico num nível. Clássico. O Robocop é um clássico. Pelo menos assim, eles podem ser considerados clássicos. Eles estão dentro desse, desse nicho de relevância, eu acho. assim. Né? Tá. Mas eu. é Vamos ver se O que mais? Drink do Inferno? Pode ser um clássico. Também. É isso, isso aí, que... ó, Entendeu? Viu? É. <laughs> é, eu entendo. Mas é, eu não sei também. É o que Ele ser de um diretor foda? Eu também não, não sei e como. Se. Um diretor. Eu indicar um clássico que ninguém viu. Ué. Tudo bem? Vamos? Ah, porque, ah, não sei se pode, porque teria que ser uma indicação, né? Mas, ah, que você também não viu? É. Ah, tá. Bem, Yur. Porra, uma tortura assistir essa coisa. Vai ter porra. que chegar esse dia. Já assistiu o, o remake, né? Não, é o remake, não importa. Que é, aliás é horrível. Ué, Ben Ur, né? Vamos lá, vamos lá. Será que a gente faz o Ben Ur num dia específico, assim? No sei que ué, você que sabe, ben você vai ser duro, hein, vai ser duro, cara. Né? Eu quero, tô louco pra ver esse filme, cara. É mesmo? É, ah, lógico, difícil, tem um podcast né? que chama é. Ben-Hur, a gente não, não quer não, ver essa Não é homenagem ao filme, né? Não, eu sei, mas, pô, tem que pelo menos ver o filme. É, então, vai ser difícil, já vou adiantar. Mas esse é um clássico. Três horas, preto e branco. Não é preto e branco. Não é? Não. Mas é aquele colorido que. E tem os três rei magos no começo do filme, cara. Tem? Tem. A mirra, né? é. Imagina se é um aparelho cheio de eletrodo pra ligar em Jesus. Pra ele fazer exercício. Ah! mirra Mira. Esse seria um filme que eu ia ver, cara. Ah, que doideira, não sei. Vocês querem ir de bem Queria. Vou ser honesto que. É, podemos, né? Já que é um primeiro clássico e que é bom ver mesmo. Então, faz anos que eu não vejo. Que ali de ver é. ben Você já viu, então, Tony? Eu já vi, já vi. Mas já há muito tempo atrás que mais sonho. de 20 anos. Então, faz o seguinte, Tony. Você indica o Benhur. Qual é a Por diferença? A gente não quebra essa regra que a pessoa tem que indicar um filme que ela gosta. Não, mas. Tá muito poético né, cara? Não, porque esse essa é o sentido de indicação. Ué, mas tudo bem, você tá indicando não, é. uma coisa até para você mesmo, é. O que, que tem? Verdade. Esse call mesmo, eu não, não tinha visto ainda, não. É? Eu assisti porque eu vi que tinha boas notas e eu falei, ah, 2020 dá para ver. Todo, mundo, é, vamos todo Ele tem, realmente, ele tem o um selo, pensando bem. Ele é. tem o um selo de clássico. É clássico. É. Vamos começar. Psicose comigo. é um clássico. Também. Os pássaros, clássico. que Também. mais? Um convidado bem trapalhão, Peter Sellers, clássico. É, também. Pantera Cor de Rosa, outro clássico. Também. São clássicos, não sei explicar o clássico. Longe é Xuxa contra é um o Baixo Astral também é, é um clássico. É, eu não posso é. não dizer que não é, cara, juro. Eu não é. posso não dizer que não é um clássico esse filme, infelizmente. Eu queria poder. Vamos começar com o Ben-Hur? Encher a boca pra dizer não, o, o Tony tá errado, mas não tá. Porque que você falou, Xuxa contra o Baixo Astral? É. É. Pode ser um clássico. Mas assim, a gente vai tirar esse lance do podcast, de a gente nunca ter visto o filme também. Não, mas tudo bem, tudo mano. Bem, cara. É? Tudo <risos> bem. <risos> o Sheldon. Então, beleza. <laughs> ó, ó. Paca tá enfiada, hein? Isso sure. quer dizer que é bem ur. Finalmente ver esse filme. Eu juro que eu tô querendo ver esse filme faz muito tempo, cara. Mas eu não tô tendo tempo para ver. O pixel Porra, eu paro para ver, pelo menos. É, então. Bom. É uma ah, forma de. Ah, sabe obrigada, o que eu queria, amigo. Tony? Sabe ah. o que eu queria instituir aqui? Só vou jogar a ideia. Vou né, ah. tipo, jogar ideia pro nosso público também, que eu gostaria ah. muito de instituir aqui uma não, ideia. Não é com essa, até... não. Não é assim que funciona Ué, aí, ó. o ben ó, galera. Não é assim que meu público vai decidir. É, aí, não é para eu... autoafirmar suas so, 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 so opiniões, é. não. não. Eu tô falando com você também. Nós três vamos decidir isso aqui. Exato, falando com você também. Vai lá. Né? Que era que eu até sugeri é. pro Yuri, que também seria interessante para todo mundo que assiste a gente. É. Se a gente fizesse igual a Oprah faz, uhum. um clube do livro do Ben Hur que aí a gente sugere um ah, livro. Tá. Eu acho maneiro, né? E verdade, a pessoa entender. tem que ler. Em um, A gente estipula um prazo, um mês. Vamos dizer, 300 páginas. Um, dá pra ler em um mês, né? Dá pra ler em Depende um mês, 300, do ritmo 300 das páginas. Tá. Né, Depende cara? do ritmo que você tá na sua vida. Porra, vamos dizer, mil páginas. A gente bom um mês e meio, vai. Um mês e meio, dois meses. Mas vamos estabelecer uma base de um mês. Então, um mês para ler um livro, a gente sugere um livro aqui. Um mês tá bom. Às vezes, 15 dias, que dá muito bem tempo, 300 páginas, 15 dias. Ler 20 cada dia já fechou. Menos até. Mas aí, beleza. A gente escolhe um livro. Além de filme, a gente pode fazer isso no nosso próprio clube do livro, entendeu? Vamos fazer o clube do livro, bem Porque hoje Porque tem vários livros que seria legal. Vá, clássicos que a gente não leu. Tá. Por que não ler e redescobrir o prazer da leitura junto, junto com, os bem nossos, hoje. É, <laughs> com os nossos seguidores, entendeu? Igual a Oprah faz, que é uma coisa benéfica mesmo. Pro mundo, ela faz o livro. O, o, tem vários autores que, aliás, uh. eu às vezes acompanho, não me envergonho de dizer, o clube do livro da Oprah, e compro alguns dos livros que ela sugere, sim, entendeu? E conheço alguns dos autores, aliás, um cara que Reche Hannas, eu acho. Eu não sei se ele é africano de alguma parte da África, mas ele é um autor que ela sugeriu e o cara é roteirista também do Pantera Negra, do, ca... do quadrinho. Um roteirista popular aí também. Então você vai descobrindo os paradas. Eu nem sabia da ligação que o cara tinha com a literatura clássica ou, ou a. Ia... Tá. Então, vamos então fazer seria isso. interessante a gente fazer isso, por que não? Vamos fazer é. isso. Mas e que todo que gente... mundo lê e comenta um pouco sobre o livro. Mas o que a gente vai fazer agora já? tem aquele um admirável mundo novo já é um um clássico esse eu tô para ler eu já li em um 1984 quero porra pelo menos é, ler alguns desses clássicos né? até quando quanto tempo um mês a partir do momento que a gente estipular. lá um mês não vai dar cara 300 páginas não dá não um mas mês não vai dar a gente... não tudo tudo bem vamos fazer o seguinte assim vamos decidir isso o tempo que a gente vai ter relaxa isso era é só uma sugestão não, mas é, tá. Até o episódio 100 acho que não vai dar, não, é, hein? Vai ter que ser um, um projeto pro próximo ano, talvez. É Paulo Coelho, eu nunca li. O alquimista, ah, todo mundo fala. Ah, pro por bem ou por, um, por mal, a sim. Bíblia, alguém pode sugerir, a gente vai ter que ler. Sim, a, a, a Bíblia em um mês. Ué. Será que é difícil? talvez seja a aura de dificuldade que tem em torno talvez é nem que, seja, assim, eu, eu não seja uma leitura difícil eu não estou resistente com isso porque assim, eu acho maneira essa ideia eu acho que é bom acho que é legal assim, tipo, mas assim às vezes cara a gente trabalha muito e não, não dá eu tempo eu dei uma sugestão não tô falando que era para a gente fazer imediatamente tá. ou agora ou, eu dei uma sugestão que eu achei acharia que é, tipo, a, a ideia é boa é eu digo isso legal. porque assim o filme do Pixar já tá difícil de ver toda semana é. mas vamos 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 pensar como implementar isso direito eu acho maneiro, eu acho maneiro. É. Clube do livro bem, é. inclusive você, você tem... poderia ter sugerido aquele do Tarantino aí todo mundo teria lido, é. por exemplo, que a gente já naturalmente leu. Inclusive, ó, é. essa é uma boa oportunidade para uma, para alguém de livro patrocinar a gente. É né? por que não, claro. Por por uma poder. editora, uma, um site que vende livros, é. uma livraria. te transporta para outros mundos e todas essas besteiras é. aí, mas eu vou te dizer, hum. sabe o que, que é maneiro em ler? Porque você vai ser mais inteligente que os idiotas que não leram, e aí você vai tirar a onda. Às vezes um cara vai falar um negócio e falou assim, mas você já leu tal coisa? Não leu, eu li. Eu quero, eu, eu, eu me recuso a conversar com você. Imagina a sensação maravilhosa quando alguém fala, eu me recuso a conversar com alguém. Pensa, mas você já leu? Tchau. Olha. Tudo para você é pra aplicar na vingança de alguma coisa, né? É... Tá, vamos pra pergunta aí? Para finalizar, vamos, vamos para os últimos superchats. Deixa eu ver aqui. Uh... O Bruno mandou cincão, mas não perguntou nada. E falou que mandou Pix também. Mas ele mandou um. escreveu umas coisas mal educadas aí no chat. Ah. Aí eu silenciei ele. Aí ele veio falou que ia fazer um site. Hum. Com o endereço do Bento, a Jéssica silenciou ele. <laughs> então é isso. Depois você dá uma olhada no Pix aí. E, mano, Bruno. Esse tipo de vai com calma picando tá aí, aí, né? É, não faz isso, não, cara. Senão, você não comenta mais. Tá. Ó, o Guilherme Moraes mandou cão é, e falou assim: ó. Joguinho pra vocês. Assiste, assina. E, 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 assina com. Contrato para trabalhar é. ou queima na fogueira? Netolend, a menina sem qualidades e vai que cola. Qua... Suicídio não é opção. Quais são as opções? É... Assiste, ah. assina contrato para trabalhar ah. ou queima na fogueira? Netolend, ah. a menina sem qualidades e vai que cola. Cor... Puta, é muita opção. É Eu muita assisto opção. menina sem... Sem qualidades, qualquer outra coisa que tem? É, assisto, assina contrato para trabalhar, assino, queima na fogueira. Assino contrato para trabalhar, NetoLand? <laughs> Adoraria! É, falando sério, eu adoro. Ô, Lucas Neto, se você estiver assistindo, me chama para ser um desses velhos de 35 anos que anda com crianças. Seu amiguinho, seu vizinho, coloca um boné de lado, azulzinho lá, com meu bigode, eu não vou tirar o bigode eu falo, ei, onde vamos nessas férias? Que legal! Eu, eu consigo fazer isso. Me chama, Lucas Neto. E eu, a última é o que sobrou, desculpa, cara. Vai lá, Bento. O vai que cola, né? O que sobrou. Pois é. E você, Bento? Cara, assiste a cena. Assiste Contra a na Fogueira. fogueira. Neto Land. Neto Land, eu... eu, eu... É do irmão do Felipe Neto. A menina sem qualidades eu assisto, porque eu nunca vi. Vai que cola? Puta, eu jogaria na fogueira, queimava. E Neto Land também joga na fogueira. Ah, contrato para trabalhar. Ah, eu teria que ser a menina, então, sem qualidades, assistir o Vai que Cola e jogar o Neto Land lá na fogueira, cara, isso é lixo, cara. <laughs> eu acho que eu tô com o Bento nessa aqui, mano. Eu tô então nessa aí também é todo mundo votou igual então basicamente é ah, o próximo aqui ó o Williams Oliveira ah pera aí eu vou esperar o Bento chegar aí ah. porque há uma uma teoria da conspiração aqui tá para você essa Bento vamos <laughs> galera <laughs> o Williams Oliveira Mandou cinco reais Show. e ele fala assim: Ó, Mano, Pfizer, seis letras vezes três doses, meia meia meia, está na cara e o pessoal não está querendo enxergar. O pessoal, <laughs> o pessoal cara, está atraindo um tipo de gente é, para cá meu tipo de gente. que eles comentam assim: tipo assim, você. Deixa claro que você está zoando. Isso. E a galera fala: gostei da piada subliminar no início, Bento, estamos juntos, a é, vacina. São pessoas Somos... que não aceitam qualquer ladainha que o governo vomita no ouvido do povo normal, né? Entendeu? gente Caramba. que não é obrigado a ficar uhum. é, sabendo de todas as notícias pela tão falada mídia convencional, ou será mídia mentirosa? <laughs> Entendeu? É, eu não absorvo minhas notícias pela Globo Lixo ou Record Lixo. E sim pela Terça Livre, Terça Insana, Terça Livre? Esse sim, os meios reais. E um jornal muito louco, um site Facebook, esse sim. Com informações precisas, fora a mídia esquerdista, a mídia chinesa, que querem fazer a gente engolir. <laughs> Entendeu? Só que eu, não esse ó, brasileiro. Não parar. esse brasileiro. Com esse brasileiro você não brinca. Você Eu pode brincar falar. com o outro. Aqui não é samba e caipirinho o tempo inteiro, não. Não é dança no pé, ou doente da cabeça, não. Não é carnaval, que tem um ser pensante, tá? Por que a terra não pode ser plana? Porque você disse. Cientista. Eu você, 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 dei você... o seu diploma. Hum. Acho que tá onde tá o meu, né? Em nenhum lugar. Porque você não tem? Porque filosofia não precisa de diploma. Fim. Você tá, tá mexendo, <laughs> tá mexendo no, vespeiro no vespeiro do inferno, cara. Isso aí. Não eu vou te dizer. É. Mas esse cara você não dobra, não. Esse cara você não dobra tão fácil, não. Tá. Cadê o meu voto impresso? Tá Olha o Tony lá. Não tá coitado aqui. do Tony, depois tendo que moderar todo mundo lá. Não tá aqui. Vamos imprimir. Vamos imprimir. Se não é impresso, não é expresso. Cara, Se não é impresso. Ó. Não é expresso. Eu tô louco pra ver a galera cortando <laughs> essas suas falas e colocando é? nos grupos do Bolsonaro. É, aqui, cara. Eu vou falar, eu e. E assim, todo mundo acreditando plenamente. E daí a galera que, que era sua amiga da Globo lá, falando: eu não acredito que eu é. era amiga desse Bento, não Isso sei que é. lá. Porque, não... cara, ninguém vai pegar o vídeo inteiro. É. Nunca. Eu tomei a vacina, as duas doses, pra ser a cobaia do povo. Pra saber mesmo. Que eu sabia antes para alertar. Se tiver em mim, a gente vai descobrir. Eu vou tirar com a faca. Na ah, cozinha, legal. vou estar tá procurando. Onde é que tá mais escuro? Pode ser uma pinta? Pode. Mas eu não vou arriscar. Você vai. Pode ser. <risos> <risos> Bom, ah. o recado tá dado, hein, Brasil? É. Vamos parar o de brincar tá com um assunto tão sério, por favor. Eu vou te falar. Óbvio, galera. Que. Eu nunca vou mudar meu jeito de pensar. <laughs> Tô brincando, eu acho. Ai, caralho, eu não vejo a hora de 2022 chegar. Vai é. lá. Tem uma pergunta? Tem nada a mais. Acho que tem, mas... de pessoas indignadas. Tem, aí, tem pergunta né? aqui. É. Tem uma é. perguntinha é. aqui. Se chama é. liberdade é. de expressão. Você tá indignado com a minha liberdade de expressão? Você tá indignado com uma coisinha chamada que tá na. Deixa eu ver. Uma coisinha chamada. Constituição Brasileira. O oh, Denis Freitas mandou 20 reais e pergunta: oh. O que vocês acham da série Fargo? Já viram a quarta temporada? Ai, o que Deus. acharam do Chris? tanto disso, Jack. <laughs> o já, cara. italiano saltor expósito não me convenceu. É, enfim. Fargo. Eu acho que é minha série favorita. Não acho que é a melhor série de todos os tempos, mas acho que é minha favorita. E eu acho a quarta temporada muito boa. Tem gente que não gostou tanto da quarta temporada, mas eu gostei de todas. A eu ter... gostei da primeira. A terceira é a melhor pra mim. Eu gosto quando os atores são maneiros. E aliás, falando nesse tema tenso, ah. vou recomendar para você em casa e para você aqui na minha frente. E pra você do meu lado também, Tony. Então, ah. Que é uma série que é do Kevin Hart com Wesley Snipes. É. E está na net. O que, que houve? Só Opa. porque tem um Kevin Hart? Caralho, não, não, cara, um vai. comédiofóbico. Depois... Não, não. Com... Comédiofóbico aqui. O cara tá num papel sério e tá mandando bem. Mas não, não é isso, não dá pra eu falar. Então você deu gatilho na minha ansiedade, cara. Quer acabar? Quer Porque parar? você não pode falar? Não posso, cara. Que merda, tem que. Eu não posso ler? Também não. Que vai me afetar? Cerebralmente falando? Sobre a minha família? Não. Sobre a minha personalidade? Droga? <laughs> yeah. O que vamo é? Vamos seguir com o show. Ah, Vamos que seguir é. com o show. Vamos é seguir com assado, o show. O mandou 10 reais e falar. Bem, tu é o novo Monark. <laughs> olha, olha, olha o que você atrai quando Caraca, você faz essas coisas, cara. Saco, cara. Não a sou novo ninguém. A, ga eu galera, sou eu. a galera acha que você tá falando. Essas... Claro que eu tô brincando, então, né? Pelo amor de então, Deus, porra. Mas a galera acha que você tá falando com fundo de verdade essas coisas. Porra, se eu tô... Você acha que eu vou falar assim? Olha, cara, é. Sua, sua mãe foi assassina. Nada! Não, né? Óbvio que eu tô brincando, né? Se eu tô rindo no meio, alguém fala alguma coisa séria assim? Você acha que eu acho que a terra é plana? Faça um favor, né? Tô aqui tentando trabalhar, ganhar um dinheiro honesto, entendeu? Fazendo uma coisinha chamada, eu acho que o pessoal já esqueceu o que, que é, mas eu posso refrescar a memória de todo mundo no recinto chamado entretenimento, tá? Onde não o que o entertainer fala reflete a realidade, e sim reflete o entretenimento. Você acha que eu sou é. A favor disso que eu tô falando, pelo amor de Deus, né? Você acha que eu acho que alguém tem condição de enfiar um chip por uma agulha? Por favor, que tipo de pessoa pode acreditar nisso, cara? Que alguém dá uma injeção e por uma agulha passa um chip? Quem que pode acreditar em coisas cabais como Moro Salvador do Brasil? Só um, um completo imbecil pode proferir tais idiotices, entendeu? Com verdade, né? E não com um tom obviamente sarcástico. Vocês me conhecem de outros lugares. Eu sou o senhor sarcasmo, entendeu? Sou eu, galera. E eu vou te falar, é óbvio que eu tô brincando, né, cara? Porra, tu acha que eu acredito nessas besteiras, cara? Pra mim, esse é o cara, eu vou te falar. Porque eu não gosto de acessar isso em mim, essa raiva, entendeu? Mas, porra, uma das paradas que eu tenho mais raiva é desse governo, tá na, tá na cara, cara. Eu falo isso, as coisas, porque é tão obviamente ridículo, que eu acho engraçado. Essa falácia extremista, entendeu? Imbecilóide, essa coisa, eu acho tão engraçado. Eu fico falando. Vocês que eu acredito nessas paradas? Eu estou de saco cheio de ouvir que eu sou esse cara. Sendo que é um cara, com todo respeito a ele, a família dele, todo mundo que se cerca, os fãs. Eu não consumo, cara. Será que ele é gente boa? não não é? faço a mínima ideia. Tomara que seja. Mas eu nem sei, cara. Eu vou te falar, não é demérito de ninguém. Eu não sei porque não me interessa. Mas eu vou te falar. Pode me interessar algum dia. eu gosto... de que <laughs> é, Essas caras. Você não me para pra... É, pra, pra vamos, vamos terminar. Vamos terminar. Ó, ó, é? Só corrigindo não, não. aqui que o 5Eusébio, ele pediu pra... Que, que falou que eu, que eu estraguei a piada, que era para ler em inglês. Bem, tu new Monarch <laughs> Eu traduzi aqui, é Mas dá na mesma, né? E o eu BG Costellini... Sou... Assim, eu acho que você é o monarca brasileiro, assim. É, é, pode ser isso. <laughs> e o BG Costellini é. mandou o último superchat aqui. Mandou 10 reais e falou assim, ó. Ben cu... e Clube do, do Livro? Shut up and take my money. Então é isso aí, a galera não tá sabia, curtindo aí. E falaram aqui que mandaram mais pix aí, Yuri. Se você quiser que ler, dá uma o olhada. Pix, fechou o pix, maluco. É assim que funciona. Quer ler mais um pix? Cara, quero saber o que você que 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 tava tá falando aí, me olhando com essa cara, deixando eu falar Uma verborragia infinita, cara. Vamos terminar então? cara. <laughs> Que otário, irmão. Vamos ler mais uns piques, vai. Só pra gente terminar. Você vai embora? Eu ia fumar, né? Vamos ler uns piques e acabar. Porque, né? Para de falar. Isso é uma brincadeira, né? Oh. Pela última vez. Eu não vou mais brincar. Aí vocês querem que eu não brinque mais? Não, então tá. brinca. brinca. não, não vou. Brinca. Não vou brinca. mais brincar. brinca. brinca. Principalmente brinca. com coisas. Brinca. Assuntos sensíveis, muitas brinca. vezes considerados tabus brinca. pela nossa sociedade. Tô fora. Você é aquele comediante cara limpo agora, entendeu? Aquele bem otário mesmo, que todo mundo gosta, que fala as coisas mais óbvias e aí todo mundo dá risada porque fala. É isso, ele tá certo, Brasil. Você é esse cara. Aí, aí vocês vão ficar felizes, vão ter quebrado meu espírito. Parabéns. Sabe quem é o mais o público mais igual o Dave Chapelle ah. disse, o público mais difícil de agradar hoje em dia, sabe quem são? Vocês. Exato. Só quero fazer todo mundo rir. Hum. Tão difícil assim. Meu sonho era esse, cara. Fazer as pessoas rirem. Vocês estão me fazendo chorar. Uma pessoa que quer fazer rir, tá sendo obrigada a chorar internamente. É isso que vocês querem. Eu tô triste também. Eu tava feliz. Você vê, ó. Volta o programa. Eu tava feliz. Agora eu tô. É. Tô triste de verdade, cara. Ai, cara tô tô mal, cara. Tô mal. É. Tô... Cada um tem uma missão na Terra. A minha é o quê? Trazer alegria para as pessoas. E muito dinheiro para mim. Se eu não puder fazer isso, eu não posso fazer nada. Victor Macedo. <laughs> ele mandou 666. ele falou: Um abraço pro meu amigo Marcel, que acha o Bento um gênio. Obrigado, Vitor. Já falei quem é gênio, né? Mozart, Newton, hum. Pollock, hum. que jogava aquelas tintas lá, uma forma cretina, num um quadro branco e todo mundo falava: gênio. É é, Vitor Macedo mandou mais 6,66 e falou: estou ansioso pela chegada do garoto Mickey. Manda, tá logo lá, janeiro tá chegando aí, cara. Inclusive. Tom. Eu não tenho o link aqui porque eu já tenho os links do BMW, mas vai no meu Instagram, Yuri Moraes XX, lá tem o link pro meu Show. livro, Garoto Mickey, que está sendo relançado, uma edição de 10 anos muito linda pela Ugra Press. E, pô, espero que você goste. É... Rafael Alves mandou 6,66 e falou: Por que me apaixono por pessoas que não conheço direito? Em sua maioria, esquerdogatas. Esquerdogatas? Hum... <laughs> Vamos parar de classificar as pessoas, cara, pelos Tum. partidos políticos e classificar as pessoas pela Tum. alma? Tum. Então, Tum. identifica o partido Tum. que a, a política que a pessoa Tum. tem e classifica Tum. como Tum. direita, Tum. alma negra, Tum. esquerda, Tum. alma salvadora. E eu não quis dizer é pejorativamente racista, <laughs> entendeu? Tum. Alma negra e não sei o que lá, branca. Então, Tum. alma perversa e Tum. alma hor hor horrível, Tum. porque as duas são ruins Tum. mesmo. Mas um uma é pior do que a outra. Os de direita é pior. Meu Deus tô, do céu. São muito piores. Tô, tô, Todos têm aquela tô. foto no Facebook com óculos escuros, já viu alguém? Né? Esses são piores, realmente. Né? Por que, que eles amam armas tanto? Né? Eu gosto. Mas nos filmes, né? E se a minha vida fosse outra? Alguém tivesse assassinado minha família ou meu cachorro. Aí Hollywood ia acontecer aqui no Brasil, vocês vão ver. Parada de John Wick na rua. Rolando. Como encerrar isso aqui? calma aí, lê mais um aí quer mais um? por falou que ler mais hum... um tô meio triste, eu não tô entendendo tô cara. triste, cara, tô triste a vida sério por que vocês mexem tanto com as coisas da vida assim, pessoal? isso aqui é só um programa de entretenimento, de trazer alegria pro povo, cara a gente fica aqui dia <laughs> após dia, dia após dia daí tem tanta coisa, cara tanta coisa, tanta coisa eu acho que ela vai pra ninguém por que ler as perguntas mais, cara. Leia alguma aí, vai. Rafael Lino mandou hum. dois reais. Show. Obrigado, Rafael Lino. <laughs> Olha, queridões, já assistiram o filme Bom Comportamento com Robert Pattinson Meu favorito. Teu filme favorito? A dele, do cara que mandou. Ah, cara, tá. eu não... cara. eu amo esse filme. Eu acho... É o Good Time? Se for o Good Time, eu acho esse filme Pss, genial. Eu não vi assim. Eu acho esse filme um filme. 9.0, talvez. Se foi o Good Time, se não foi, eu não quero nem saber qual filme que é esse. É, irmão. Eu tô por fora, cara. Vou falar. Ah. Por fora, irmão. É. é e. <laughs> vou te falar: a animação é... não vai parar, não, é. entendeu? Só porque parou. Por é. brevemente. É. Mas vai continuar. Sabe por quê? Porque a gente tem coisas preparadas pra vocês que eu vou te falar. É muita coisa, São coisas que eu não sei nem como começar é, Eu vou te falar, sabe quando é um bom caminho de você. Qual é o bom caminho? Ser nosso amigo e nosso parceiro. Hum. Nosso parceiro comercial e nosso parceiro de vida. Sei. Que tal você ser um parceiro Benhor? Que tal você. Melhor do que isso. Que tal você fazer parte da família Benhor? Hein? E que. <laughs> e que. <laughs> e que. E que família, senhoras e senhores? E que família, cara? Vou te falar. Fazer Vamo... parte da. Né? Benton, vem cá. Vem aqui perto. Vamos, vamos ficar 24 horas hoje. Eu não quero voltar pra minha casa. É cara. Bem, Quero ficar aqui agora pra sempre. Tá cara. bolado, irmão? Triste, cara. Aconteceu algum problema? <laughs> não tá fácil. Não oh, tá okay, fácil oh. minha vida ultimamente. Tá cara, Aconteceu tanta coisa de ontem pra hoje. Porra. De, de antes de ontem pra hoje. Relaxa, pô. É. E eu queria só ficar aqui, cara. Eu queria viver na internet. Show. Com o pessoal comentando as coisas. Falando, porra, e o Yuri fez isso? O Bento fez isso? E ele fez isso? Não sei porque se aproximou o Bento tanto. Fez cara. isso. Vamos conversar, gente, aqui. Não gosto. É, a gente nunca olha no olho um do outro. assim, é cara, Pra assim. falar assim, ó. Pra entender o que o outro tá sentindo. Mas é melhor cara. isso, cara. Vou te falar, o contato visual é. é... Ah. É pior. É, é como as pessoas acreditam que elas estão demonstrando honestidade ou verdade, mas é pior o jeito de comunicação. É você ficar olhando. Aí tem aquelas pessoas, eu gosto dele porque ele olha no olho quando fala isso. E aí? Pela merda, ficar olhando no olho. Desagradável. Olhar, <laughs> olhar no olho Quem? de alguém por muito tempo é uma parada desagradável. Por isso que é um exercício uhum. no teatro ficar encarando uma pessoa. não é fácil, pô. É chato você ouviu falar uma expressão você acha que tá, vai gente. entrar mais patrocinador nesse programa? pô, claro, pô quantos? quantos patrocinadores? cara, eu acho que um limite bom pra gente é 5 5, Apple Está <laughs> tá de brincadeira <laughs> Apple é, algum streaming desse tipo Spotify hum. é, a gente já tem, de comida mas é um de le leitura um livro, se um livro Um autor. Stephen King, imagina. Esse cara aqui, ó. Hum. Mantém vivo todos os dias, cara. Com seus filmes de morte. <laughs> Você tem uma parada meio mórbida mesmo, né, cara? E eu vou te falar, é, Isso como pode que, se tornar um como problema. Que né? Como que fuma isso aqui? Como que isso aqui? Acho que tá sem pilha. E eu vou te tô falar esse fumar, não é tão, tão bom. Eu acho que eu tô precisando <laughs> fumar alguma coisa. O que, que eu afirmo, cara? Tu não pode falar? É isso? É sensível demais pra tu falar no ar? Eu só preciso falar. É mais um jogo, cara? Alguma coisa. Cara, eu vou te dar um reality check que pode parecer doloroso, tá? Mas hum. você não é o Ant Kaufman. Você... você vai fazer isso comigo? Não, tô falando sério. Você vai fazer isso comigo nessa situação? Eu te falei no carro, tudo que tá acontecendo comigo. E porra. Pá, um chega. gatilho após o outro aqui nesse programa. É uma tristeza após a outra aqui nesse programa. Eu tô aqui, né? Por algum motivo que Deus me colocou aqui. Olhando para vocês diretamente. Mas eu não sei qual é esse motivo ainda. Eu penso todo dia nisso. Eu penso, será que eu deveria estar aqui? Ou será que eu deveria estar em outro lugar? Mas a resposta nunca vem. Talvez nunca venha. Talvez nunca venha. Talvez.